penso ao dobrar uma esquina. Atenção, atenção, menina, uma alegria. Atenção, atenção, você, menina, você vem? Quantos anos você tem? Hã? É preciso ter olhos firmes para este sol e para esta escuridão. Atenção, tudo é divino, tudo é divino e maravilhoso, tudo é perigoso. Atenção, atenção para essa estrofe, atenção, é preciso estar atento e forte, pois não temos tempo de temer a morte. Atenção, tudo é perigoso, atenção para as janelas no alto, atenção para o asfalto, atenção para este sangue no chão, atenção, tudo é perigoso, tudo é divino e maravilhoso, atenção para essa estrofe, atenção para o refrão, é preciso estar atento e forte, pois já não temos tempo de temer a morte. Obrigado. Obrigado a todos e todas. Eu sou Ângelo Flávio, seu mestre de cerimônia, e é com muita honra e alegria que eu estou mestre de cerimônia no terceiro fórum do pensamento crítico, autoritarismo e democracia no Brasil e na Bahia, de 1964 a 2014. 50 anos do golpe civil-militar de 1964 e 30 anos das diretas já. O Fórum do Pensamento Crítico é uma ação da Secretaria de Cultura do Estado da Bahia que desde 2012 tem promovido espaços de discussões públicas com temas relacionados à cultura e à contemporaneidade e suas influências na sociedade. Em 2012, na sua primeira edição, as conferências do Fórum abordaram a temática Culturas e Cidades. Em 2013, teve como tema central Cultura e Transformação Social. E neste ano, a terceira edição do Fórum do Pensamento Crítico tem como tema Autoritarismo e Democracia no Brasil e na Bahia, de 1964 a 2014. Com a presença de renomados intelectuais, pesquisadores e ativistas políticos, o Fórum, idealizado para ser um locus de reflexão sobre temas contemporâneos, tem o propósito de debater o tema autoritarismo e democracia como mote para a reflexão dos caminhos percorridos pela sociedade brasileira na construção de sua própria história. E, na mesma medida, resgatar a memória histórica, refletir sobre o processo da ditadura civil-militar e, principalmente, colocar para debate e para debate público temas essenciais para a superação de todas as modalidades de autoritarismos para aprofundamento da democracia na contemporaneidade. Este evento é uma realização da Fundação Pedro Calmon, unidade da Secretaria de Cultura do Estado da Bahia e da Secretaria de Educação do Estado da Bahia, em parceria com a Fundação Perseu Abramo,
SESI, Coordenadoria Ecumênica de Serviços, Universidade Federal da Bahia, Ministério da Justiça, com apoio da Fundação Cultural do Estado da Bahia, Diretoria de Alunos, Assembleia Legislativa, Sindicato das Empresas de Transporte de Passageiros de Salvador, CETEPS, Teatro Castro Alves e Jornal à Tarde. Todas as mesas do terceiro Fórum do Pensamento Crítico terão transmissão ao vivo. Pois é. A transmissão ao vivo vai pela Fundação Pedro Calmon, através do site www.fpc.ba.gov.br/fórum. Também pela Fundação Perseu Abramo, no www.fpabramo.org.br, e também pelo IDEB através do www.idb.ba.gov.br. Salientamos que o terceiro fórum homenageia alguns nomes importantes, importantes da ação e do pensamento acerca do autoritarismo e democracia. Neste momento, eu gostaria de convidar todos e todas para assistirmos ao vídeo em homenagem a Florestan Fernandes, Jonatas Conceição e Otávio Iani. Por favor.
Informamos que, ao longo do fórum, outras homenagens serão prestadas. Essa segunda mesa de debate de hoje tem como tema: como a ditadura civil-militar redesenhou a Bahia e quais repercussões no futuro da Bahia. Dando continuidade à programação do terceiro Fórum do Pensamento Crítico, chamamos para compor a mesa o ex-deputado Haroldo Lima. Por favor. Convocamos também o secretário do Planejamento da Bahia, José Sérgio Gabriele. Convidamos o professor doutor Joviano Neto. Convidamos o professor doutor João Carlos Salles. Convidamos a professora doutora Ana Fernandes. E para mediar a nossa mesa, convidamos o jornalista Ernesto Marques. As perguntas, elas serão formadas em blocos. E vocês, da plateia, que tiverem alguma questão, alguma pergunta no momento do debate, haverão alguns monitores aqui nas laterais. Vocês só bastam suspender a mão, eles vão estar levando os microfones para vocês, tudo bem? Então, honrosamente, eu passo a palavra solene a você, Ernesto Marques. Pelo som, agora. Boa tarde. Nós fizemos algumas combinações lá no camarim, enquanto a gente teve esse pequeno atraso. Cada um vai falar 15 minutos. O secretário José Sérgio Gabriele vai ser o primeiro a falar, também por uma questão de conteúdo, eles alinharam o conteúdo para ter uma certa coerência de uma fala para outra, mas ele está com viagem marcada, então ele vai ter que nos deixar até o limite das 16h30. E aí o debate segue, mas vamos tentar acelerar para que o José Sérgio possa participar também, pelo menos, de uma primeira rodada de questionamentos. Então vamos passar a palavra para o nosso secretário, que é assumiu o cargo de secretário de Planejamento do Estado da Bahia em 2012, é membro não executivo do Conselho de Administração do Itaú S.A. e da petrolífera portuguesa Galp. Exerceu o cargo de diretor financeiro e relacionamento com investidores da Petrobras entre 2003 e 2005, quando foi eleito membro do Conselho de Administração da Petrobras e CIO da empresa, onde permaneceu até fevereiro de 2012. É economista com doutorado pela Boston University. Com a palavra, o secretário José Sérgio Gabriele. Alô? Bom, boa tarde a todas e todos. Eu, infelizmente, tenho um voo marcado para as 18 horas. Eu tenho que estar no aeroporto às 18 horas. Vou pegar um voo às 18h30, se não me engano. E, portanto, no máximo, eu saí daqui às 16h30. Cheguei aqui às 14 horas. Eu queria começar um pouco lembrando que no dia do golpe, eu não sei se no dia 31 ou no dia 1º, eu era estudante secundarista do Severino Vieira e era militante do movimento estudantil. Tinha 14 anos de idade. Eu e um amigo meu, Aníbal, pegamos um bonde da Zona Angélica. Eu não me lembro se no dia 31 ou no dia 1º, e saímos do Severino Vieira e fomos para o Sindipetro. O Sindipetro era, Haroldo se lembra disso, o lugar que virou o posto Funfun, ali na Piedade.
E quando nós chegamos ali no final da Zona Angélica, chegando na Piedade, o sindicato estava cercado de soldados do exército, e nós ficamos na livraria, aquela livraria Santa Cruz que tinha do lado, jogando pedra no exército. Dois meninos malucos, de 14 anos de idade, jogando pedra contra o exército. Evidentemente que os soldados vieram atrás da gente, a gente que na época com 14 anos conseguiu escapar, correndo, e escapamos. Portanto, falar do golpe militar, pessoalmente, tem uma expressão muito importante, porque ele transformou a vida política do Estado. Ele transformou a liberdade, ele transformou o ambiente político do Estado, mas eu quero defender hoje que, do ponto de vista econômico, ele não transformou muita coisa. Portanto, como eu vou fazer uma abordagem puramente econômica e social, e a política social, eu vou não falar naqueles aspectos absolutamente condenáveis do golpe militar em termos da democracia, do autoritarismo e da derrubada de direitos e conquistas do povo brasileiro. Não quer dizer que não teve isso no golpe, mas não é isso. Eu quero enfocar que o golpe ocorre no momento em que a sociedade baiana estava em profunda transição. E essa transição começa muito antes do golpe, e eu diria que começa na década de 50, no início da década de 50. Que transição é essa? Nós vimos uma economia fortemente lastreada na exportação de algodão, na exportação de fumo, na exportação de cana e na exportação do cacau. Nós éramos uma economia exportadora, com grandes vínculos com a atividade comercial importadora. As grandes lojas, as grandes casas importadoras eram fundamentais na elite baiana, e essa combinação mercantil agroexportadora se caracterizava, em combinação com o segmento financeiro, bancário, numa estrutura de elite dominante na Bahia, que se expressava no domínio do Recôncavo. Então, nós tínhamos que o Recôncavo baiano representava a estrutura máxima dessa economia, que dependia das exportações, que dependia essencialmente do tratamento das relações escravocratas hierárquicas da nossa sociedade, onde as relações de participação social não eram muito relevantes. Essa estrutura econômica que dominou a Bahia por muitos anos está em crise desde a década de 30. E essa estrutura se transforma profundamente na década de 50. Alguns fenômenos acontecem na década de 50 que mudam completamente essa estrutura econômica. Primeiro fenômeno importante é a redefinição do papel da cidade de Salvador, da área do litoral norte da cidade de Salvador, em relação à Feira de Santana. A estrutura da Bahia Feira, a redefinição da Rio Bahia, transformam a cidade de Salvador e esse complexo Feira de Santana Salvador, diminuindo extremamente a importância do complexo Cachoeira Salvador. Então, o fluxo que vinha do vapor Cachoeira, dos saveiros, pela Bahia Todos os Santos, trazendo a produção do sertão, que chegava até Cachoeira, e passando pela Bahia Todos os Santos, diagonalmente, para Salvador, para integrar-se às exportações através do Porto de Salvador, se desestrutura com a expansão da Bahia Feira e com a duplicação da BR-116. Evidentemente que, se não tivesse mudanças econômicas, isso não teria nenhum sentido.
Quais são as mudanças econômicas que ocorrem também de 1950 até 1959 na Bahia? O primeiro grande choque que nós temos na Bahia é a construção da refinaria Lambu Feves. Então, a construção da refinaria Lambu Feves, no norte da Bahia de Todos os Santos, provoca uma intensa atividade econômica, um investimento gigantesco para a economia baiana daquela época, que transforma profundamente as relações econômicas das elites dirigentes baianas, que deixam de ser importantemente as elites dirigentes exportadoras para ser as elites empreiteiras, para ser as elites ligadas às empresas e fornecedores da construção da refinaria Lambu Feves. Bom, esse é o primeiro movimento econômico estrutural que nós temos. Transformação da qual é a vida econômica que ocorre, que domina na Bahia nesse período. Essa manifestação econômica, puramente econômica, se reflete também na política. Nós temos, em 1954, a derrota do Otávio Mangabeira. A derrota de Otávio Mangabeira, que vem de uma tradição liberal, que vem dessa tradição agrária exportadora, que vem dessa tradição ligada ao Recôncavo, é derrotada por Balbino, numa aliança que vai se repetir em 58 com a eleição de Juraci. Então, uma aliança que envolve grupos do interior com o PSD. Com o PSD de Juraci Magalhães e até com o PTB Vaguista, que era adversário da elite dominante baiana. Então, nós temos aí nesse período uma transformação das elites dirigentes em que direção? O que é que Balbino faz? Balbino contrata Palmeira, Balbino contrata o professor Pedrão, desenvolve as pastas rosas e desenvolve uma visão de planejamento do Estado da Bahia, com a intervenção importante do Estado, e aí há uma disputa. Qual é o rumo que a Bahia deve tomar na década de 50? Nós vamos buscar mais recursos para modernizar a agricultura tradicional, para modernizar o agrobusiness existente na época, que era o complexo fumageiro e cana-de-açúcar, ou vamos redefinir esta estrutura de forma a desenvolver novas atividades econômicas? O que nós vemos é que essa disputa ocorre em grande momento, no meado da década de 50 até o final da década de 50. E essa disputa, para onde vai a Bahia? Isso se materializa em 1959-60, com Juraci Magalhães já governador, que apresenta o PLANDEB, que é o primeiro plano de desenvolvimento do Estado. Esse primeiro plano de desenvolvimento do Estado é muito interessante, porque nele, e ele é de 1959, ele nunca foi, ele valeria para 1960 a 1963, e ele nunca foi aprovado pela Assembleia Legislativa, mesmo encaminhado pelo governador Juraci, que por baixo do plano boicota e, conjunto com as elites tradicionais da Bahia, derrota o plano. O que esse plano trazia? Esse plano trazia, essencialmente, algumas ideias força. Primeiro, era importante expandir a indústria na Bahia. Segundo, essa indústria tinha que ser uma indústria complementar à indústria brasileira. Terceiro, nós tínhamos que fazer com que essa indústria, que seria localizada principalmente em Camaçari, Lago de Freitas, Simões Filho, na litoral, em direção ao litoral norte da Bahia, deveria estar integrada com o complexo agroindustrial de Feira de Santana, portanto, reforçando o eixo da BR-324, hoje, na época, o eixo Rio-Bahia. Deveríamos ter um polo petroquímico? Deveríamos ter uma intensa atividade na universidade para não somente fazer a expansão das áreas artísticas, mas expandir a área técnica. Deveríamos desenvolver uma indústria baseada no gás e no petróleo. Tudo isso está no Plano BEB, de 1959. Esse Plano BEB nunca é aprovado e vem um golpe militar. Antes do golpe militar, nós tivemos uma experiência de tentativa de ir mais adiante, de incorporar a população nesse processo com a candidatura de Valdir Pires. O que é que acontece com a candidatura de Valdir Pires em 1962? Nós perdemos a eleição para Alemão Júnior,
representante das visões mais tradicionais do interior da Bahia. Então, em 62, retoma, digamos, o controle das elites mais tradicionais, porém, o plano de desenvolvimento proposto pela Bahia está estruturado e organizado. A universidade, já fruto das iniciativas, eu não vou falar tanto porque o João vai falar sobre isso, fruto das iniciativas iniciadas com Anísio Teixeira na década de 40, com a Escola Parque e com a chegada de Aníbal Santos, caminha para criar um novo ambiente cultural no Estado. A classe operária, os trabalhadores, começam a viver uma situação de estivador junto com o operário industrial, de pescador junto de estudante. Então você passa a ter uma nova vida na classe trabalhadora do Estado. Ou seja, a cidade de Salvador, o Estado de Salvador se complexifica. O Recôncavo começa a caminhar em direção à região metropolitana de Salvador posterior. O Recôncavo deixa de existir como região e cada vez mais nós crescemos em direção ao litoral norte. Vem o golpe. Massacra a oposição, massacra os movimentos populares, resiste, reprime. Quem é mais reprimido são exatamente os movimentos mais organizados da sociedade. E aí vem a mudança, quem é o primeiro governador do povo do golpe? Luiz Viana, que foi chefe da Casa Civil de Castelo Branco. Durante o golpe, as elites baianas rapidamente se associam ao golpe. A Marcha de Deus contra a Família do dia 6 de abril foi uma grande marcha da classe média e das classes dominantes da Bahia, apoiando o golpe militar. A pessoa que discursa lá é uma pessoa da família Mbaçaí, inclusive em 1964. Dona Suzana Mbaçaí da Silva. É a pessoa que discursa na marcha da família contra a ameaça do comunismo, capitaneada pelo padre Peyton, que era um agente notório do governo americano aqui no Brasil. Qual é a primeira medida pós-64 importante que se toma no planejamento no Estado baiano? A reforma administrativa de Lomanto de 1966. O que é que vem a ser essa reforma administrativa de Lomanto de 1966? Ela é a criação de um Estado capaz de intervir rapidamente sobre a sociedade, sobre a economia, sem abrir necessariamente espaço para participação social e sem democracia participativa. É uma estrutura de déspota esclarecido para fazer intervenção efetiva do Estado sobre a economia. Não tem nada de neoliberal, não tem nada de só mercado. Ao contrário, a intervenção do Estado de forma eficiente, sem democracia. Esse processo se transforma e se aprofunda com o programa trienal do governo, que é apresentado por Mário Kertész, secretário de Planejamento, em nome do governador Antônio Carlos Magalhães, em 1971. Esse programa pega essencialmente as ideias do Plano Nobre, tira qualquer veleidade de democracia, foca principalmente na expansão da indústria, na integração da indústria com a expansão brasileira, busca atrair o máximo possível de recursos externos para fortalecer essa indústria, mesmo que isso provocasse aumento da desigualdade, aumento das diversas atividades. E com base nesse programa se implementa, portanto, aquela visão econômica que vinha desde a década de 50. É por isso que eu concluo, eu estou concluindo, que o golpe militar, do ponto de vista econômico, não mudou a dinâmica interna da Bahia, ela consolidou a integração da Bahia à dinâmica nacional, diferentemente do que acontece em Pernambuco, o que acontece no restante do Nordeste.
Porque o que se tentou fazer em Pernambuco e no restante do Nordeste foi criar um processo de desenvolvimento, sob a liderança de Sérgio Furtado, de substituição de importações nessa região, portanto, tentando criar uma economia plena nessas regiões com base na pequena e média empresa. Na Bahia, não. Na Bahia se procurou um modelo de desenvolvimento baseado em grandes empresas integradas à dinâmica nacional, buscando captar recursos nacionais. Isso vem da década de 60, passa pelo golpe e predomina sob a hegemonia do grupo que corporifica de forma mais clara e precisa essa ideia de déspota esclarecido, que sabe o que é bom para o povo, que não precisa ouvir o povo, mas fala em nome do povo, que é a visão carlista do domínio da política baiana. Então, portanto, essa visão carlista domina a economia baiana, a implementação da ação do governo na década de 70, na década de 80 e na década de 90. Então, o golpe fez, essencialmente, consolidar essa visão autoritária de intervenção, mas dando continuidade à opção das elites baianas já da década de 50. Acho que a provocação é essa. Obrigado ao secretário Sérgio Gabriele, pela precisão, inclusive, no tempo. Ele ficou com alguns segundos de crédito. 16 segundos de crédito. Vamos transferir os créditos a uma pessoa, Jovignano e Neto. Mas antes de passar para o professor Jovignano, só aproveitar o intervalo e convidar todos vocês para a sessão especial, que é a Comissão Especial da Verdade da Assembleia Legislativa promoverá na próxima segunda-feira, dia 31, a data não foi escolhida por acaso, para devolver os mandatos dos 13 deputados estaduais que foram cassados em rito sumário sem direito de defesa aqui no Legislativo Baiano. Segunda-feira, no auditório da Assembleia, a partir das 9 horas da manhã. Professor Jovignano Neto, seu microfone está aí ao lado. Ele está. Boa tarde, aproveitando a deixa de Ernesto, sem que conte no meu tempo, eu convidaria para o dia 1º de abril, a partir das 8h30 e até as 12h30, um evento promovido pelo Comitê Baiano pela Verdade, no Forte do Barbalho, que foi o principal centro de tortura e repressão na ditadura militar, onde ex-presos, familiares, amigos, militantes da democracia, estarão ocupando, preservando a cela da ditadura para a posteridade. Contando só a partir de agora. Contando a partir de agora. A minha fala complementa de Zé Sérgio, colocando que na Bahia, a ditadura militar é a afirmação de uma tendência conservadora modernizante. O golpe militar 64 representou no campo partidário da Bahia a quebra de um quadro que se formou a partir da Revolução de 30, especialmente do Estado Novo. De 46 a 64, existia um relativo equilíbrio de forças entre o PSD e o ADN, em torno dos quais se formavam as alianças e coligações. Em decorrência do golpe, haverá uma grande concentração de poder na ADN, Arena e PDS, que se sucede, enfatizando o papel conservador e modernizante da Bahia no cenário nacional. O golpe militar criará as condições para o crescimento de Antônio Carlos Magalhães, que se afirmará como chefe autoritário, centralizador e modernizante na política e na sociedade. Em torno dele se criou o que se chamou de carlismo, que às vezes se sobrepunha às divisões nacionais, e será um divisor de água na política baiana até 2006. Nesse ano, as forças de oposição, que também se estruturaram a partir das ações e reações da ditadura, especialmente ao carlismo, obtiveram uma vitória que tem sido duradoura. Mas vitória construída e mantida com aliança com partidos oriundos de políticos e partidos que apoiaram a ditadura e que se afastaram do carlismo. É um novo quadro, mas que para ser entendido depende do conhecimento de como o quadro político baiano foi redesenhado na ditadura. Para compreender as mudanças provocadas pela ditadura, eu vou mais longe que José Sérgio, eu vou relembrar as mudanças provocadas pela Revolução de 30. Em 30, as elites baianas estavam em uma situação pior do que na proclamação da República.
Na versão da República, quando souberam do golpe militar, quando Dom Pedro II, as elites baianas se reuniram e manifestaram apoio à monarquia. Militares em Porto São Pedro e alguns dos povos republicanos aclamaram a República no dia 16. Só quando se verificou que não havia mais condições de resistir, as elites políticas baianas aderiram e fizeram a nova aclamação da República. No início da República existia um forte partido liberal, do qual era exemplo o Rui Barbosa Manuel Vitorino, que depois de, que tinham apoiado dias antes, do dia 15 de novembro, tinham apoiado o golpe que proclamou a República, e isso permitiu a acomodação das antigas lideranças na República Velha. Em 30, praticamente toda a cúpula política econômica da Bahia apoiava pela República. Vital Soares, que era governador entre 27 e 30, era eleito vice-presidente na chave de Júlio Prestes. Pedro Lago foi o candidato único para governador, apoiado por todas as lideranças governistas, dentre as quais Otávio Mangabeira, ministro das Relações Exteriores de Washington Luiz, que adiara o seu desejo de ser governador, Simões Filho, fundador do jornal A Tarde, que era o líder do governo no Caminho Federal, todos os deputados federais haviam sido reeleitos. A Assembleia Legislativa tinha sido eleita com todos os deputados a favor do governo. Apenas o velho Seabra, com 75 anos, no Rio, com apoio de alguns coronéis jornalistas, apoiou a liderança, a Aliança Liberal. Os elites baianos mobilizaram tropas a favor de Washington Luiz e só aceitaram a Revolução depois da deposição de Washington Luiz. Nesse quadro se produziu um vácuo de poder. O governador foi derrubado, as antigas lideranças foram presídas para casa, os partidos e parlamentos foram fechados, os coronéis foram presos e desarmados. Depois, Seabra descartado, tirado do jogo, e após dois interventores sem sustentação, foi nomeado um jovem interventor, 26 anos, cearense, tenente Juraci Magalhães. Ele se aproximou do poder econômico e religioso da época, depois de rever a posição tenentista contra os coronéis, se aproximou dos coronéis e construiu uma base de uma administração modernizadora e autoritária. Vai criar uma corrente, o juracismo, que será um dos polos da política baiana nas décadas seguintes. Até 66 ou 70, de acordo com o critério, 36 ou 40 anos. Sob Juraci, se instruiu um novo bloco de poder, apesar das reações das antigas lideranças, que, contra o forasteiro, que era cearense, criaram autonomismo. Ele ganhou as eleições de 33, com o partido que criou, o primeiro PSD, ganhou as eleições da para a Assembleia Constituinte, em 34, a Assembleia elegeu Juraci governador e ele consolidou a liderança até 37, quando ele se opôs à instalação do Estado Novo e voltou à vida militar. Depois dele vieram o Mundo Flávio e o general Pintaleixo. Ambos apareceram como lideranças, ainda que ninguém não aporte o Juraci. No fim do Estado Novo, coube a Pintaleixo a tarefa de, junto com prefeitos e quadros ligados ao regime, criar um novo PSD. O Juraci vai criar a UDN, que será o principal partido da oposição na Bahia. PSD e UDN são os maiores partidos e polos políticos de 46 a 64, replicando na Bahia, com ênfase conservadora, a divisão que existia no federal. No Brasil, o quadro político-partidário, que é o nosso do Estado Novo, podia ser dividido em dois eixos. Um eixo governo e oposição, e outro que separava, de um lado, direitistas, liberais conservadores, e de outro, progressistas, nacionalistas, socialistas e esquerdistas. Governo e oposição no sentido a favor ou contra o Estado Novo. Os dois maiores partidos herdeiros do Estado Novo eram o PSD, montado a partir de interventores e prefeitos, e era de base fundamentalmente rural, mas com empresários e políticos que cresceram no período. O outro progressista era o PTB, nascido de direitos sindicais, para defender conquistas trabalhistas, baseado em trabalhadores urbanos, operários, comerciários, pequenos funcionários. O maior partido nascido da oposição do Estado Novo era o DAIN, criado por derrotados no incidente da Revolução de 30, com base em setores rurais e empresariais, com inclusive com a simpatia explícita dos estatutos ao capital norte-americano e parte da classe média urbana.
principalmente acreditou toda a oposição do Estado Novo, mas depois que o PSB, Partido Socialista Brasileiro, saiu, se definiu como liberal conservador, anti-abelista, contra o estatismo e contra o nacionalismo. No campo liberal conservador, também reunindo derrotados ao dissidente de 30, havia o Partido Republicano, Forte Minas, com o ex-presidente Artur Bernardes, e na Bahia, o Partido de 50, quando Miguel Novaes se separa de Joaquim Magalhães. Havia o PL, que vinha do Império, trazendo a visão parlamentarista, mas que na Bahia foi o Partido dos Autonomistas, de Otávio Mangabeira, a partir de 50. Os integralistas estavam no Partido da Representação Popular. No campo progressista, além do PTB, havia o Partido Social Progressista de Ademar, que representando a incorporação paternalista urbana do aparelho do Estado, e depois começam a surgir vários partidos trabalhistas, principalmente a partir de São Paulo. Ainda na esquerda, em oposição ao Estado Novo, mas depois de 54, se aliando aos nacionalistas trabalhistas, havia o Partido Comunista Brasileiro, apoiado basicamente setores médios e intelectuais. Em 64, no fim do período, havia 14 partidos no Congresso Nacional. Nesse quadro, com relativo declínio de força na Bahia, Nelson Sampaio pôde dizer que as eleições ocorreram sem maiores incidentes. Na Bahia, a oposição do Estado Novo foi derrotada nas eleições presidenciais de 45. Ainda que a UDN tenha eleito metade dos deputados federais. Nas eleições para governador em 47, todas as oposições do Estado Novo, inclusive os comunistas, apoiaram vitoriosa a candidatura de Otávio Mangabeira a governador. Em 50, saíram da UDN os autonomistas, que não aceitavam a candidatura de Juraci, e Manuel Novaes, que vai liderar o PR. O PSB venceu com Reis Pacheco, candidato lançado por Samuel de Freitas, que morreu mesmo na eleição. Em 54, o PSB se dividiu entre Pedro Calmon, apoiado por Simões Filho e pelo governador Reis Pacheco, e Antônio Bobinho, ex-ministro Getúlio, que, sob o impacto da sua morte, recebeu, inclusive, o apoio de Juraci e venceu. Em 58, o PSB se divide entre um candidato imposto pelo governador e outro dissidente, o que leva a vitória de Juraci pelo Bobinho, com apoio de PL, do PL e dos pequenos partidos, e a vitória da Mangabeira para o Senado. Em 62, quando o candidato de Juraci não decolou, que era Zé Rafael, ele apoiou o Antônio Bobinho Júnior, que vem da campanha municipalista, que crescia a partir do interior e era um cristão novo no PTB. Foram duas grandes, foram duas grandes coligações partidárias. A do Lamento Júnior, o da PTB, PR, PRP, PST, e o Valdir Pires, com PSD, PDC, PSP, PPN, PSB e comunista. Uma coisa nova, que terá um efeito depois do governo 64. Na Bahia, a UDN e PTB, que era adversário da nível nacional, estavam coligados, o que ajuda a explicar a manutenção do Lamento Júnior e a adesão dos trabalhistas à Arena. A eleição de 62 foi a mais disputada ideologicamente na Bahia. O PSD, derrotado vencedor na Bahia, foi compensado pela presença no cenário federal. Balbino foi o coordenador político da campanha do plebiscito para o retorno ao presidencialismo. E por isso assumiu, inclusive por isso, assumiu o Ministério da Indústria e Comércio. Valdir Pires assumiu o Ministério da Consultoria Geral da República. Oliveira Brito foi ministro da Educação e depois ministro de Minas e Energia. A maior liderança do PSD participava em 64 do governo Jango. O golpe 64 levou os judenistas e autonomistas ao poder federal. Luiz Viana Filho assumiu a Casa Civil, Juraci foi embaixador em Washington do Tribunal de Justiça, e no estadual, a pressão dos militares, estimulado pelas forças locais derrotadas em 62, levou à deposição dos prefeitos de Salvador, Feira, Vitória da Conquista. Deputados federais e estaduais foram cassados, câmara de vereadores, políticos e funcionários foram coagidos, sindicatos de maior atuação foram invadidos, líderes sindicais e estudantis sofreram repressão. Em 65, depois que o governo perdeu, o candidato do governo perderam no Rio de Janeiro, naquela época as eleições governadoras diferentes, de acordo com cada estado,
se extinguir os partidos, se instituir o bipartidarismo e transformar as eleições de 66, como na Bahia, em diretas. Se criou um calendário eleitoral no qual a eleição do governador, que era indicada pela Revolução, ocorria antes das outras eleições e o governador preparava as outras eleições. Ora, com a extinção dos partidos, com base em teorias conservadoras, com a atração do governo estadual e federal e o receio de enfrentar a Revolução, o que é que aconteceu? 20 dos 31 deputados federais foram para a Arena. 51 dos 60 deputados federais e estaduais foram para a Arena. Quase todos os prefeitos foram para a Arena. E a Arena se instalou na antiga sede da IBM. Nas eleições, evidentemente, tendo acelerar, a Arena fez a grande maioria, o senador, a maioria dos deputados federais, dos deputados estaduais, e é quando começa a despontar a liderança de ACM. O AI-5, em 68, ajuda as articulações que resultaram na indicação de ACM para o governo, com a marginalização de outras lideranças arenistas, entre as quais Juraci, com o qual a ACM vai romper nesse período. É o momento da passagem do pau do bastão. O carlismo vai se impor como herdeiro político de Juracizismo, com o qual, aliás, nunca se conformaram os herdeiros biológicos de Juraci. Apesar de identidades políticas e ideológicas, ele vai se manter na posição do carlismo, Jutaí Magalhães, por exemplo, até a morte da ACM em 2007. A Arena teve uma grande vitória em 70, o MDB não tinha representação na maioria dos municípios. Uma surpresa será a eleição de Roberto Santos, que não era, estava na lista, não era preferido pela ACM. Roberto Santos não desmonta a meta da ACM, é substituído por ele em 78 e vai passar a posição. Em 74, há uma surpresa eleitoral no Brasil, com a grande vitória do MDB para senador, mas não na Bahia. Na Bahia, há uma grande vitória, da Arena, reafirmando a postura conservadora dominante na Bahia. Depois disso, para enfrentar o crescimento das oposições, as eleições plebiscitárias à linha da CNDB, a pressão crescente da sociedade civil, o governo acionou um plano mestre que previu a anistia e o fim do partidarismo, que ocorre em 79. A anistia seria maior que o desejado inicialmente pelo governo, mas seria parcial e mesquinho. A divisão das oposições ocorreu, mas o MDB, que se transformou em PMDB, vai se manter com o maior partido e vai liderar a frente contra a ditadura no Brasil e contra o carrismo na Bahia. A eleição de 82, preparada por dois casuísmos, a prorrogação do mandato municipal para coincidir com as eleições e o voto vinculado, resultou na vitória do governo. O PDS, substituto da Arena, fez maioria no Congresso e elegeu a maioria dos governos estaduais. Uma grande vitória no Nordeste e na Bahia, onde se afirmou a liderança de ACM com a vitória de Durval. Mas, no Brasil, as opções ganharam o Estado-chave, Rio de Janeiro, Minas, São Paulo, que vão ser grandes bases para a campanha direta já em 84. Assim, a quebra da ditadura chega da Bahia pela primeira vez em 1986. Se manteve a tendência da monarquia e da república da Bahia acompanhar as mudanças nacionais depois do momento decisivo. Foi uma grande vitória, mas construída por uma aliança entre oposicionistas históricos, como Valdir Pires, derrotado em 62, e lideranças que foram sendo marginalizadas por ACM no processo. Jutaí Magalhães e Bacelar. Assim, o carlismo volta ao poder em 90. E nele se manterá até 2006, quando serão derrotados pelo PT, partido que surgiu como resultado e reação às mudanças promovidas pela ditadura e que vai utilizar a mesma estratégia de aliança com o político de centro, dissidente do carlismo.
Além das mudanças do quadro político-partidário, dessa grande concentração de forças no lado liberal-conservador, a duração da ditadura, 21 anos, as características centralizadoras do ACM resultaram na subordinação dos poderes legislativo e judiciário e das entidades da sociedade civil ao carrismo. O carrismo ultrapassou muito o executivo, ultrapassou muito o espaço estritamente institucional político para entrar nas várias instituições da sociedade civil. Apenas duas instituições, a Universidade Federal e a Igreja, podem ser consideradas fora da alta carlista. A oposição, apoiada nas áreas urbanas e na reorganização do movimento sindical popular, vai manter viva a resistência à ditadura e ao carlismo. Muito obrigado. O governo passou 2 minutos e meio, a gente não subiu aqui nos 2 minutos e meio, não está bom, tive de acelerar. O senhor terminou falando da universidade, é justamente esse aspecto que a gente vai abordar agora com o professor João Carlos Salles. Ele é graduado em filosofia pela Universidade Federal da Bahia, mestre em ciências sociais pela mesma universidade e doutor em filosofia pela Universidade Estadual de Campinas. Atualmente é professor associado da Universidade Federal da Bahia, tendo sido diretor da Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas da UFBA, membro titular fundador da Academia de Ciências da Bahia. Vamos ouvir então o professor João Carlos Salles. Boa tarde. Eu, quando fui desafiado a participar dessa mesa, né, fui assaltado por um mote, uma expressão de Otávio Mangabeira, que eu costumo citar. Pense um absurdo, na Bahia tem precedente. Eu acho que a palavra, qualquer expressão que tem a palavra absurdo fascina o filósofo, porque absurdo é exatamente aquilo que não se explica, que envolve contradição, mas ao mesmo tempo, por envolver contradição, lembre-se, para os filósofos céticos, o movimento é já uma contradição, um paradoxo, e o movimento então parece que é um resultado desse absurdo. Eu vou pensar segundo essa linha. À luz desse mote, que tomo como epígrafe, pois me lembra a singularidade dos arranjos políticos na história da Bahia, quero refletir brevemente sobre a tensão entre autoritarismo e democracia, ou melhor, na expressão do nosso secretário de Cultura, professor Albino Rubim, refletir sobre a continuada disputa entre autoritarismo e democracia que perpassa ainda hoje a realidade brasileira. Pensar, segundo essa tensão, compreender que os gestos não têm significados unívocos, como escreveu Albino, isso leva a pensar o seguinte: uma sociedade com muitas tradições e marcas autoritárias, presentes inclusive em momentos ditos democráticos, a construção da democracia, em seu sentido político e social, encontra barreiras que devem ser enfrentadas de modo atento e amplo. Em conta ainda a cor local da sociedade baiana e não apenas a tradição autoritária brasileira, eu farei pensando especialmente em um dos palcos privilegiados dessa tensão, dessa disputa entre autoritarismo e democracia, a Universidade Federal da Bahia, talvez com uma conclusão levemente diferente daquela anunciada ao final por Joviniano. Uma instituição singular, social singular, que tanto abriga expedientes de reprodução da dominação, quanto comporta sementes de liberdade. Tanto comporta exemplos de atitudes pusilânimes, quanto registra atos valorosos de coragem e resistência ao autoritarismo. O absurdo da conjugação diária dessas dimensões antagônicas é nosso objeto hoje. Nesse sentido, além de uns poucos dados históricos, adiantarei uma breve reflexão sobre como nossa universidade acolheu em sua estrutura administrativa elementos ambíguos da modernização conservadora baiana, expressão célebre, de sorte que, ao implementar procedimentos de racionalização burocrática, não fui capaz ainda de refletir sobre a raiz mesma da dominação e da desigualdade a que tais procedimentos impessoais podem servir e alimentar.
Os 50 anos do golpe militar, efetivado em 31 de março de 64, com apoio externo dos Estados Unidos e de setores conservadores da sociedade brasileira, é sim um momento adequado para uma reflexão sobre as consequências específicas na Universidade Federal da Bahia, na UFBA. Palco privilegiado de representação da sociedade, a UFBA então, e foi por muito tempo, a única universidade pública baiana, principal responsável no Estado pela formação profissional e produção do conhecimento, além de berço da reflexão crítica sobre a sociedade baiana e sobre si mesmo. Em uma passagem bastante melancólica, o filósofo francês Maurice Merleau-Ponty afirma que a história nunca confessa, como se gesto presente ou futuro jamais recuperasse em sua inteireza ou mesmo superasse momentos anteriores. Merleau-Ponty, porém, parece estar sendo aqui mais inimigo de Hegel do que amigo da verdade. Afinal, como lugar de reflexão, instituições sociais como as universidades se pretendem ser autênticas universidades, mesmo sem se redimir por completo, obrigam-se a confessar. Nesse sentido, a Comissão Milton Santos, de Verdade e Memória da UFBA, instalada por decisão dos nossos conselhos superiores, está contribuindo para a documentação e análise dos efeitos desse infausto movimento político. E mais do que a revisão de atas, devoras necessária, a universidade atual precisa debater amplamente tais efeitos, deve traduzir sua reflexão em atos, de modo que sua prática atual reflita as lições que a história e a memória daqueles processos podem nos fornecer. Eu destaco aqui certos efeitos, alguns dos quais se fazem sentir ainda hoje na vida da instituição. De início, a UFBA foi privada da convivência em relação com eminentes pesquisadores e antigos estudantes. O próprio nome da Comissão da Verdade da UFBA homenageia nosso mais eminente geógrafo, de cuja convivência fomos privados pelo arbítrio político dos ditadores. A Bahia também foi privada da experiência de seu educador-mor, Anísio Teixeira, afastado pelo golpe da reitoria da Universidade de Brasília, sendo que as circunstâncias de sua morte ainda exigem esclarecimentos, porque fortes as suspeitas de que sua morte teria ocorrido na sequência de prisão política. A Universidade Federal da Bahia forneceu ainda um leque de jovens e de intelectuais valorosos que tombaram, resistindo ao arbítrio da ditadura vigente. Entre esses nomes, lembramos todos e homenageamos Carlos Marighella, além da Escola Politécnica na década de 1930, assassinado em 1969. Eduardo Collier Filho, desaparecido desde 1974. Dinalva Oliveira Teixeira e Antônio Carlos Monteiro Teixeira, geógrafos formados na UFBA, desaparecidos no início da década de 70. Numerosos estudantes e professores da UFBA enfrentaram as prisões desde a noite de 31 de março de 1964, com invasão da residência estudantil por tropas militares. Na continuidade desse processo, muitos foram os que enfrentaram prisões e a tortura sistemática do terrorismo do Estado implantado no Estado, no país. Todos esses tiveram suas trajetórias profissionais prejudicadas. De extensa lista, eu gostaria de lembrar os nomes de Danilo Baqueiro, Arno Brista e Roberto Argolo, todos professores da UFBA. A universidade foi assim prejudicada pela agressão a esses companheiros, que muito mais teriam contribuído para a instituição caso tivessem tido uma vida acadêmica sem os constrangimentos impostos. Se as prisões, torturas e desaparecimentos são a face mais visível da ditadura na UFBA, existia outro legado, menos evidente e ainda hoje menos documentado, mas igualmente nocivo à vida universitária. Trata-se do número de docentes que tiveram seus contratos protelados ou cancelados, dos aprovados em concurso, mas não nomeados, e daqueles indicados para compor as listas para a escolha dos dirigentes universitários como diretores ou reitores, mas que foram preteridos por interferência do aparelho repressivo, exemplo, o Serviço Nacional de Informações, o famigerado SNI.
Em vários desses casos, é preciso registrar que a iniciativa da intervenção não veio dos militares, mas esses foram provocados por lideranças políticas do Partido de Sustentação do Regime Militar, ARENA, e por lideranças da própria UFBA, associados a essas lideranças políticas conservadoras. A partir de 1968, a UFBA sofreu processo de expansão e de transformação, sob a liderança do reitor Roberto Santos. A reforma universitária, com o fim das cátedras e a criação dos departamentos, bem como dos institutos de ciência básica e da institucionalização da pós-graduação, essa reforma marcou o período. Mas essas transformações institucionais positivas foram, entretanto, deformadas pelas condições institucionais externas e internas que cerceavam a democratização da UFBA, limitando assim o alcance do que poderia ter sido uma transformação mais importante na vida universitária. A resistência democrática também cresceu na UFBA, entre estudantes, professores e funcionários. Nesse processo, os estudantes resistiram e reorganizaram o Diretório Central dos Estudantes, os diretórios acadêmicos, e sediaram em Salvador, em 1979, o Congresso de Reorganização da União Nacional dos Estudantes, no qual, aliás, tenho a honra de ter sido um dos delegados, na época estudante de economia, aluno de Zé Sérgio Gabriele. Os docentes criaram, em fins dos anos 1960, e reorganizaram, uma década depois, a Associação dos Professores Universitários da Bahia, a APUB. Os trabalhadores técnico-administrativos, na sequência da luta por direitos sociais e pela democracia, criaram, no início dos anos 80, a ASUFBA, Sindicato dos Servidores Técnico-Administrativos. Essas entidades lutaram, em particular, pela introdução de processos democráticos na escolha dos dirigentes universitários. Cabendo aqui registrar que as práticas da ditadura de interferência na escolha dos nossos dirigentes se prolongaram ainda no primeiro governo civil depois do regime militar, com nova intervenção na escolha do dirigente máximo da instituição, uma prática que agora ficou no passado. A UFBA, que somos hoje, resulta também dessas profundas divisões internas, de ações de inimigos da democracia, mas também da mais consistente resistência democrática e do grande impulso que tal resistência trouxe a todas as atividades universitárias. A UFBA expressa assim, talvez não pudesse deixar de ser, as contradições da própria sociedade, em especial contradições próprias do exercício do poder na Bahia. Como sabemos, em nosso estado, a modernização conservadora nos trouxe coronéis conservadores de feição única, capazes de conjugar procedimentos políticos os mais tradicionais com procedimentos de gestão burocráticos como se ícones de uma racionalidade técnica e científica. Na Bahia, a dominação se revestiu de formas sofisticadas, em uma inusitada combinação de truculência técnica, de racionalidade e populismo, de força e mito. A UFBA não deixou de traduzir essa receita por caminhos próprios, em um tom menor. Por sua natureza, outrora um tanto aristocrática, e sua condição bastante oposta de instância de reflexão, sua condição de reprodutora do poder, mas também de produtora da ciência, a UFBA não deixa de se comportar ao longo do tempo como um animal mitológico, como um centauro. Centauro, Lucrécio, no seu texto célebre, fala do centauro como aquele animal absurdo, impossível, porque conjuga tempos distintos. Cada ser se define por seu tempo próprio. Imagine vocês, um cavalo, né? ele com um ano de idade, já está com adulto, praticamente, enquanto que com um ano de idade, o corpo de homem seria um bebê, ele nunca se conjugaria, esse ser seria impossível metafisicamente. É um pouco esse absurdo que nós temos que conviver às vezes na nossa gestão. A UFBA, assim, em sua gestão, conserva requintes de duas dimensões e distintas de dominação, aquelas próprias da pessoalidade e as próprias da impessoalidade. Estamos avançando. Meu querido amigo Júlio Braga,
ao mesmo tempo era antropólogo e pai de santo, me disse uma vez, comentando a singularidade da Bahia: aqui, disse ele, a gente faz um despacho, mas precisa telefonar para a pessoa para que tenha feito. Coisas da Bahia, né? Hoje mandaria um e-mail ou postaríamos no Facebook. Né? Um achamei. Temos assim procedimentos tradicionais de gestão, pelos quais muitas vezes dependemos de apelos e favores e a aplicação fria de normas, que não veem exceções porque, sem espírito, são incapazes de tê-las em sua elaboração. É assim, como um palco importante da luta entre autoritarismo e democracia, que compreendo a recente e crescente crítica à burocratização dos nossos processos, bem como a rejeição por nossa comunidade do convívio entre lógicas de poder conflitantes, sendo claro que a aplicação supostamente impessoal das normas, dada a... Estou concluindo só para aliviar a mesa, deixá-la em paz, né, e a plateia. Eu vou repetir então essa frase somente porque já estou concluindo. É assim, como palco importante da luta entre autoritarismo e democracia, que compreendo a recente e crescente crítica à burocratização dos nossos processos, bem como a rejeição por nossa comunidade do convívio entre lógicas de poder conflitantes, sendo claro que a aplicação supostamente impessoal das normas, dada a gritante desigualdade da condição social das pessoas, não supera por si formas arcaicas de favorecimento e antes reforça relações de dominação, aprofundando a desigualdade que supostamente pretende eliminar. Dessa forma, com sabor de ciência e técnica, podemos ter nosso dia a dia, na nossa vida de professores, estudantes, funcionários, meras práticas discriminatórias. Não por acaso, como reação a tais resquícios de não reflexão, boa parte da melhor energia dos movimentos sociais na UFBA reflete a necessidade de um aprofundamento das ações afirmativas, de luta contra todos os tipos de desigualdade, de reflexão contínua sobre o poder oculto em certas normas e procedimentos. Mas isso é uma questão que afeta nossos projetos futuros de universidade e não cabe aprofundar aqui. A UFBA se move, por absurdo, a UFBA se move. E nossos movimentos continuam a resistir, e não simplesmente contra inimigos explícitos, contra a ditadura a nós externa, mas até contra os preconceitos e discriminações com os quais convivemos em nosso dia a dia. Disse Mangabeira: pense um absurdo, na Bahia tem precedente. Podemos dizer juntos: pensemos maravilhas, luta constante pela liberdade, pela democracia. Na Bahia, temos belos exemplos. Obrigado. Obrigado, professor João Carlos. Pegando a carona em Mangabeira, foi anunciado ontem que no ano que vem nós vamos ter um novo PBDU, uma nova LOUS. Como tem um absurdo do que está em vigor, então é bom que a gente bote as barras de molho, com certeza vai ser útil para essa reflexão sobre o novo PBDU, a nova LOUS de Salvador. Eu vi a professora Ana Fernandes, que vai falar sobre o que aconteceu em Salvador e na região metropolitana no aspecto urbanístico. Antes de passar para o professor, eu queria só pedir a vocês, a gente fez as contas aqui, e o secretário vai ter que sair antes de começar o bloco das respostas. Mas eu consultei, ele faz questão de responder as perguntas que a ele foram dirigidas. Então, eu queria pedir ao pessoal de apoio, se puder já trazer as perguntas já formuladas, a gente já encaminha o secretário, ele vai no avião lendo e começando a responder. Ele é disciplinado, aplicado, cada nada, ele vai responder todo mundo. E depois a gente segue com a rodada. Então, eu passo a palavra para a professora Ana Fernandes. Bom, primeiro, boa tarde para todo mundo. Acho injusto a gente ter tanta iluminação e vocês ficarem na penumbra, né? Isso é uma forma de organização do espaço, certo? E o teatro tem luz aí, podia acender tudo, na verdade, certo? Bom, então, eu queria agradecer. Isso aqui lembra um pouco o interrogatório policial, que é, né, uma coisa que, enfim, eu felizmente não passei por isso, mas tem uma questão simbólica importante. Mas queria muito agradecer o convite, agradecer ao Albino ter me colocado nessa mesa, cumprimentar vocês da mesa, que são pessoas com quem eu gosto sempre muito de ouvir
ouvir, aprendo muito sempre com vocês. E eu começaria dizendo uma frase que tinha num boletim sedicioso da conspiração dos alfaiates, que diz assim: a liberdade é a doçura da vida. E eu acho que é a partir disso que a gente tem que pensar que toda e qualquer restrição à liberdade de existência pensada em suas várias dimensões, do pensamento, da organização, do credo, da expressão, da criação, de opções de vida, das possibilidades de ir e de vir, tudo isso o rompimento dessa liberdade deve ser entendida como uma violência e como uma violação dos direitos fundamentais da pessoa humana. Isso significa também um enorme atraso nos processos de constituição societária, uma espécie de aprisionamento e asfixia das forças vitais da sociedade, que se torna refém de um poder centralizado e autoritário. Então, mais do que falar especificamente da ditadura, do período da ditadura militar, eu acompanho um pouco a reflexão que João Carlos fez, no sentido de pensar esse tensionamento contínuo entre autoritarismo e democracia, e de considerar que não necessariamente porque formalmente a ditadura militar foi encerrada, e felizmente ela foi encerrada, que todas as questões de autoritarismo estão resolvidas em nossa sociedade, porque ele persiste de diferentes formas. Ou seja, o autoritarismo funciona como substrato da ação do Estado em grande parte das ações que ele desenvolve. Então, eu diria que a política, enquanto exercício de pluralidade, de convívio de diferentes, enquanto exercício da democracia, no autoritarismo vai ser entendido enquanto ameaça a posições hegemônicas na sociedade brasileira e suas alianças, e foi também entendida do ponto de vista da elaboração das políticas como um entrave, como um empecilho à tomada racional de decisões que conduziria a Estado social em geral, em nome do crescimento, almejado por circuitos restritos e privilegiados. A Hannah Arendt fala o tempo todo que o sentido da política é a liberdade e que, portanto, a política deve permanecer livre e humana. O livre agir é agir em público, e o público é o espaço original do político. Portanto, o encarceramento da política é também o encarceramento do espaço público, da liberdade de expressão e de manifestação. E citando também Mangabeira, numa carta de 37, é um pouco chocante, ele diz: tenho a cidade por menagem, e menagem é aprisionamento, é restrição de liberdade, é restrição do direito de ir e de vir, é espaço de controle, é espaço de vigilância e é espaço, portanto, de violência. Se o espaço da política, então, está restrito de forma geral, os seus desdobramentos são graves sobre diferentes outras dimensões, da educação, da saúde, da cultura, do trabalho, por exemplo, e os que me antecederam já falaram vários aspectos dessa restrição. Mas desse conjunto de dimensões que o regime autoritário afeta, eu gostaria de explorar um pouco a questão de como a ditadura militar se relaciona com a cidade e com o território. Na perspectiva, ou seja, na perspectiva de como opera o futuro, isto é, de como desenha planos e projetos, de como conduz a sua efetivação, de como produz espaço. Pois a construção e a reprodução de culturas autoritárias, de elaboração de políticas públicas e de sua execução me parecem essenciais para se perceber a questão de relações entre um modo de operar a máquina do Estado e de conceber alternativas sociais e como isso se transmuta em espaço urbano ou em espaço citadino. Isso me parece ser essencial para a discussão da democracia, estando ou não sob o jogo direto de ditaduras. Situações onde o poder hierárquico e hegemônico também reduz o espaço da política e toca o território. Em contraposição direta, portanto, com
todo o movimento que emulava a sociedade brasileira no início dos anos 60, em busca da reforma agrária, da reforma bancária, da reforma universitária, da reforma urbana. Não esqueçamos que em 63 houve o famoso seminário do Quitandinha, em Petrópolis, no Rio de Janeiro, que discutia a questão de função social da propriedade, de acesso mais facilitado à terra, no sentido de poder começar a equacionar aquele processo de urbanização vertiginoso que tomava conta do país. E que, curiosamente, a Constituição de 34 já previa, né? A Constituição de 34 é a primeira Constituição no Brasil que prevê o limite ao direito de propriedade em função da sua função social, ou seja, a propriedade privada ela tem que se submeter à função social que ela cumpre no âmbito da sociedade de forma mais geral e que desaparece nas Constituições seguintes, só voltando a integrar a Constituição brasileira em 88. Então, me parece que três elementos são tornados centrais pela ditadura militar nessa perspectiva, lembrando que o país conhecia grandes taxas de crescimento. Se hoje a gente fica feliz com 2,5, 3, eram coisas que a Luísa Sérgio sabe muito melhor do que eu, mas 10, 11, 8, eram taxas de crescimento que a gente hoje admira na China. Mas, enfim, então, acho que três elementos são importantes. Primeiro, processo de planejamento tecnocrático e privatista, bem ao gosto da modernização conservadora que se instaurava. Segundo, uma relação funcional e autoritária com o território. E terceiro, uma política urbana ancorada no reforço de agentes especulativos e na repressão dos pobres. O planejamento tecnocrático e privatista, ele parte de uma ênfase na esfera técnica, um pouco o raciocínio que João desenvolveu a respeito da burocracia, né, que também é uma efetividade racional que se busca. O planejamento tecnocrático, ele também dá uma ênfase na esfera técnica como um caminho racional para a modernização e, portanto, existe aí uma negação radical da política. É a plenitude da razão instrumental, ou seja, uma operacionalização tecnificada dos fundos de conhecimento acumulados socialmente, utilizados então para controle, dominação e exploração da sociedade. A razão crítica passa a ocupar o mesmo lugar maldito da política, impera o pragmatismo e a heteronomia. Como é que funciona esse planejamento? E aqui eu me baseio num artigo antigo do professor Marcos Paraguaçu, que tem uma história extremamente interessante no campo do planejamento urbano e regional na Bahia, em Salvador. Mas ele descreve da seguinte forma: é um planejamento operado a partir de grandes empresas de consultoria, se busca eficácia e eficiência dos sistemas infraestruturais e urbanos, se usam técnicas avançadas internacionalmente, com informações exaustivas, levantamentos abundantes e análise de dados, um caráter restritivo das legislações, com grande uso do poder de polícia, grandes obras e política elaborada em conjunto com grandes empreiteiras. Na Bahia, vários planos vão acontecer que trazem essas marcas. Vamos pegar o plano do CIA, elaborado entre 65 e 66, no bojo das buscas de industrialização das cidades do Nordeste, que aí o Zé explicou bem como foi esse processo na Bahia, mas que mostra, né, que esse processo de integração foi, enfim, analisado de forma contundente pelo professor Chico de Oliveira, né, quando ele mostra um pouco quais são as raízes estruturais, digamos assim, desse processo de industrialização que acontece. O que é esse plano do CIA? Ele é elaborado por uma empresa chamada Empreendimentos da Bahia, SA, que se responsabiliza, aspas, pela conceituação básica do plano, pela definição de seus objetivos essenciais e da política a ser cumprida. Ou seja, o Estado encomenda, não tem diretriz, não tem conceituação básica, não tem definição de objetivos essenciais. Além disso, pesquisas e estudos e também, aspas, responsabilidade
responsabilidade pela conceituação, orientação, coordenação e administração de todos os trabalhos técnicos para estudo e implantação do planejamento físico portuário. Dirigido o plano por Luiz Almeida e pelo prestigioso Rômulo Almeida na última fase do plano, incorporando ideias anteriores de desenvolvimento econômico, que estão colocadas desde 1955 pelo menos, e diversos profissionais importantes no quadro técnico baiano, existe ambivalência, porque esse quadro técnico é um quadro respeitado, é um quadro que saiu do setor público, é um quadro que teve a possibilidade de elaborar perspectivas de desenvolvimento da Bahia no quadro do Estado. No entanto, é importante destacar aqui o modelo, onde a responsabilidade integral de pensar estrategicamente um projeto fica no âmbito da empresa, onde, de novo, a política não tem vez. E Salvador depende de diversas informações hoje, por exemplo, de empresas privadas que detêm o conjunto de conhecimentos, estudos, dados e informações sobre vários de seus aspectos. Isso vai se desdobrando em dezenas de outras operações de concepção de projetos, e à medida que essas gerações mais antigas vão sendo substituídas, você tem a tecnificação e a redução do caráter de responsabilidade pública para simplesmente a efetivação de um novo trabalho encomendado, como seja de fabricar sapato ou produzir laranjas. São então formuladas diretrizes de desenvolvimento legitimadas em si nos quadros do próprio Estado, sobre o qual o controle naquela situação praticamente inexistia. É a soberania sem limites do Estado atuando. O desdobramento desses princípios em proposição de espaços concretos é também temerário. Ou seja, desenvolve-se uma relação, e aqui é o segundo ponto, uma relação extremamente funcional e autoritária com o território. Os projetos urbanos partem do princípio da tábula rasa, ou seja, o que é a tábula rasa, nada do que existe é bom, está corretamente feito e, portanto, nós vamos transformar radicalmente esse território. Projetos esses que ficaram conhecidos como os projetos faraônicos da ditadura militar. Um desconhecimento do existente. Ele não é reconhecido enquanto situação legítima sobre a qual se deva ter algum cuidado para intervir. No caso do CIA, o projeto previa atuar sobre uma área de 420 quilômetros quadrados. É até difícil da gente ter uma dimensão do que são 420 quilômetros quadrados. 2/3 da área de Salvador, envolvendo cerca de 8 municípios, mas sem nenhuma articulação com os mesmos. A decisão é, de fato, imperial. Propunha a mudança do centro da cidade sede da metrópole, ou seja, sair do centro tradicional de Salvador, para a região do Cabula. E assim, a cidade passaria a ter um centro central em relação ao seu território e não mais excêntrico, como dizia Milton Santos. Esse plano articulava um conjunto de vias, acessos e conexões locais e regionais para dar lugar a essa mudança radical. Pela primeira vez, a ponte de Itaparica é pensada como complemento desse processo de rearranjo drástico do espaço funcional. O princípio, então, é que o Estado pode dispor do território, a seu bem entender, guiado por princípios de macro escala, de racionalidade econômica e estratégica, desconsiderando as pré-existências espaciais, que são, na verdade, modos plurais e de pequena escala da produção e da apropriação do território. Uma região vertical... E não vai dar tempo. Tá. Uma região vertical e corporativa é o desdobramento desse tipo de ação, que mesmo de forma fragmentada e deformada, vai marcar o desenvolvimento da RMS nos anos seguintes. Cidades sem meio, apenas polarizadas pelas pontas. O CIA é uma de suas principais crises. Porque, como diz Milton Santos de novo, é condição do território fazer interagir objetos e ações. E se eles são desarticulados ou incompatíveis, o vazio supera a criação, fragmentando e estilhaçando o espaço e desperdiçando riqueza pública. O processo nega a cidade e sua condição de instabilidade.
instância privilegiada da vida coletiva. O terceiro ponto, então, que decorre, né, dessa estrutura mais geral de pensamento e de ação do Estado, é uma política urbana ancorada no reforço de agentes especulativos e na repressão dos pobres. Essa liberalidade autoritária em dispor do território como princípio de elaboração de política se desdobra ainda em outras formas de ação. Em 68, é conhecida a chamada Reforma Urbana de Salvador, onde a prefeitura do município aliena e privatiza 47 milhões de metros quadrados ou 47 quilômetros quadrados que foram incorporados ao mercado privado de terras. Aquilo que se buscava e que muitas vezes se comenta ainda hoje sobre a necessidade de constituição de um banco de terras para a elaboração efetiva de políticas públicas nos afeta até hoje, né? Nós perdemos essa riqueza em 1968. Progressivamente, ações vão no sentido de ampliar a infraestruturação desse novo espaço e virgem espaço. E aí a construção do Centro Administrativo da Bahia para as repartições do governo estadual, a 16 quilômetros do centro tradicional, bem como por toda a infraestrutura viária para dar acesso a ele. Isso resulta na abertura de uma frente de expansão da cidade, cuja análise é brilhantemente feita por Maria Brandão num texto que acho que todo mundo tem que ler, que se chama O Último Dia da Criação. Combinado, então, com a estruturação e desenvolvimento de um setor de obras públicas, mas também imobiliário, onde, graças à especulação e às estratégias para a modificação de aparatos de regulação da cidade, esse processo ele vai se tornando mais e mais agudo. Paralelamente, o princípio da tábula rasa nos conduz à ação governamental com relação às ocupações informais. É o momento das remoções em escala nos espaços considerados estratégicos, particularmente na Orla Atlântica. A cidade e a metrópole de hoje, então, são herdeiras desse processo. Muitos já se foram, espaços foram radical e injustamente transformados, mas cidade e metrópole são também espaços atuais de disputa, de conflitos e de conquistas. As formas do autoritarismo, da arrogância e da dominação mudam, mas não há por que aceitá-las. Assim, embora possam ser comemorados no Brasil os sinais de vitalidade econômica do país e o início de um processo ainda muito tímido de redistribuição de renda, o seu resultado sobre o território, dimensão que mais uma vez parece ausente na elaboração das políticas anticíclicas, aponta para perspectivas no mínimo inquietantes. Imobilidade urbana, segregação, infraestrutura violenta são marcas que acompanham a velocidade das isenções fiscais e da implantação de empreendimentos nas cidades hoje. O território se refaz sob feroz lógica corporativa, expressa no agigantamento espacial e financeiro das ações privadas, na crescente onda das PPPs e em processos de decisão que clamam por maior transparência, institucionalidade e horizontes sociais e culturais. Ou seja, uma submissão de certa forma dócil à lógica privatizante, ao abandono da inteligência técnica e à insuportável privatização acelerada do mundo, que passa a ser visto através de manuais de protocolos de procedimentos e de usurpação de conhecimento em nome de processos ágeis e pretensamente produtivos. Pragmatismo empresarial e pragmatismo político reduzem as possibilidades de afloramento do campo de experimentações técnicas, de fruição estética, de afirmações éticas, de energia utópica. Uma cidade transgênica só floresce uma vez. E eu termino agora, desculpa, eu estou com 18h48 aqui, estou super agoniada, que foi o que mais falei, olha que horror. Para concluir, estou terminando, tem só mais duas linhas aqui. O Bloch, que é um filósofo alemão, um filósofo da esperança, para ele, pensar significa transpor. E, portanto, transpor teórica e política
criticamente o funcionalismo exacerbado, herdeiro do positivismo, o pragmatismo reducionista, ponta de lança da mercantilização geral, e o privilégio como condição de inserção na vida urbana, é percurso e processo que nos indaga a todos, cotidianamente. Não a todas as formas de autoritarismo, sim ao alargamento contínuo das fronteiras da democracia e das possibilidades de existência individual e coletiva. Sim às diferenças, à liberdade, aos conflitos, à construção de horizontes sociais generosos e inventivos. Sim à vida em sua plenitude. Obrigada. História se repete às vezes, né? Vamos ouvir agora o nosso último palestrante, o deputado Haroldo Lima, que fez o mesmo. Haroldo militou em movimentos estudantis com a Juventude da Universidade Católica, União dos Estudantes da Bahia, UEB, UNE, quando estudava Engenharia Elétrica na Universidade Federal da Bahia. Entre 61 e 63, fundou, com mais alguns colegas, a Ação Popular, movimento revolucionário armado que posteriormente fez oposição ao regime militar. Depois, a AP foi incorporada ao Partido Comunista do Brasil. Em 76, Haroldo foi preso e torturado. Esteve no presídio do Barro Branco, em São Paulo, na penitenciária Lenos Brito, em Salvador. Fundou com outros o PMDB na Bahia. Foi deputado federal em várias legislaturas, presidente da Agência Nacional do Petróleo e hoje é consultor na área petrolífera. Com a palavra, o companheiro Haroldo Lima. Boa tarde a todos os amigos que estão aqui presentes. Obrigado. O Gabriel começou fazendo uma lembrança do momento em que ele tomou conhecimento do golpe de 64. No dia 31 de março de 1964, à noite, tinha três assembleias na cidade de Salvador, no centro. Uma na Associação dos Funcionários Públicos, outra no Sindipetro, outra na chamada FTI, que é a Federação do Salvador de Indústria, que fica ali na praça, ficava, não sei se ainda existe, ficava ali na Praça Lacer, em Salvador. Eu estava misturado, eu tinha fundado junto com outros, a Ação Popular, do qual esses três pessoas que estão aqui foram membros. Bom, o certo é que eu era o dirigente da Ação Popular e recebi um recado imediato lá na Associação dos Funcionários Públicos dizendo que tinha chegado do Rio de Janeiro o Duarte Pereira, que era vice-presidente da União Nacional dos Estudantes, cuja União Nacional dos Estudantes era presidida pelo José Serra, esse José Serra que está aí. Bom, o certo é que o Duarte Pereira chegou e mandava me chamar com urgência. Eu saí esbaforido, fui lá para a FTI, encontrei com o Duarte, e o Duarte me disse malamente o seguinte: olha, estou aqui chegando, esse era mais ou menos umas 10 horas da noite do dia 31 de dezembro. Estou aqui chegando, eu tenho chegado de tardinho, né, do aeroporto e tal, e o fato é o seguinte: está tudo pronto, o golpe para começar daqui a pouco. Não é possível, é isso mesmo. Eu não tenho que ver diretamente e comunicar esse fato à FTI, que é a principal assembleia de trabalhadores que estava ocorrendo naquele instante. Fomos lá, e lá houve uma dificuldade para a gente falar. Aí terminou, dá uma palavra a Duarte, que era o vice-presidente da União Nacional dos Estudantes, que tem uma notícia urgente para trazer aqui. Aí Duarte começa a falar, e começa a fazer. Duarte, alguns aqui conhecem, é um dos mais brilhantes baianos brasileiros vivos. E Duarte fala de uma maneira muito sistematizada. O Betinho, esse que o Herbert José de Souza, que Betinho, que vocês conhecem, uma certa vez caracterizou Duarte como o homem que consegue sistematizar o voo de uma mosca. E Duarte então faz uma análise sistemática da situação, e como ele está no meio da análise, chega alguém correndo: os militares estão fechando tudo aí. Aí nós saímos todos esbaforidos ali, pegamos um carro, fizemos uma reunião rápida aqui na Graça, na casa de um cara chamado Jorge Leal Gonçalves Pereira, que era nosso camarada lá, de companheiro lá da JUC, foi coordenador da JUC na Bahia, foi fundador do Sul da Ação Popular, e era tinha uma casa aqui na Graça. Nós fizemos um reunião rápida.
da emergência lá e nós avançamos o seguinte: olha, deve existir uma resistência no Rio Grande do Sul, deve existir uma resistência em Pernambuco, como o Guarraes, e vamos tentar ver se faz uma resistência na Bahia. Vamos sair correndo para nos juntarmos em Feira de Santana com Chico Pinto, que é um prefeito de esquerda lá, e lá, quem sabe, a gente sai com uma resistência em apoio a essas duas maiores que nós imaginávamos que aconteceria do Rio Grande do Sul e de Pernambuco. Fomos para a feira e lá nos movimentamos com muito idealismo. Alguém resolveu ir para o time de guerra, conversar com o comandante do time de guerra, para ganhar o time de guerra, para participar, para passar do nosso lado. O cara olhou assim e disse: então sai ali um pouquinho e volta daqui a pouco que eu dou a resposta. Nesse daqui a pouco, cadê que tomaram a cidade toda? Aí a gente já teve que sair correndo, e a tal resistência de Feira de Santana não ocorreu, porque não teve também a do Rio Grande do Sul e também não teve o Pernambuco. Camarada, desculpe, companheiros amigos. O certo é que, no dia de hoje, a Folha de São Paulo publica uma longa matéria com uma entrevista com o senhor Célio Borja. O Célio Borja foi secretário do governo Lacerda na época de 64, apoiou o golpe, foi deputado federal algumas vezes, foi ministro do Supremo Tribunal Federal, e ministro da Justiça, depois da ditadura. O Célio Borges deu uma longa entrevista. Lá passado você diz o seguinte: ditadura nunca houve. O que se pode dizer é que havia um regime de plenos poderes. Não era ditadura o que existia no Brasil. Bom, eu digo isso porque lá bastante pergunta a ele: o que você acha da versão que hoje se faz do regime? Ele disse: absolutamente distorcida. Sempre se diz que a história é escrita pelos vencedores. Aqui os vencidos estão escrevendo a seu gosto com objetivo político: desqualificar quem lutou contra a famosa ditadura. Ditadura nunca houve no Brasil. Isso está dito hoje nas páginas da Folha de São Paulo por um ex-ministro do Supremo Tribunal Federal. Eu estou conversando por aí porque eu acho que a Folha de São Paulo também há alguns anos atrás começou a introduzir o tema de que não existia propriamente uma ditadura no Brasil, não existia essa ditadura. Existia uma ditabranda. Introduziu essa palavra ditabranda. A reação que se fez contra essa ditabranda foi tão grande que a Folha apareceu do público para fazer uma espécie de autocrítica. Olha, eu realmente desculpa, etc, etc, etc. E mudou. Sumariamente, o que eu queria dizer é o seguinte: o que existiu no Brasil foi uma ditadura militar. Acho que essa história de ditabranda, acho que essa história de que não regime de plenos poderes, e com todo respeito, essa história de ditadura civil e militar é para passar a mão na cabeça dos militares. Nós não podemos aceitar isso, não. Aquilo que existiu no Brasil foi a ditadura militar aberta. E demonstro sumariamente o fato de ter tido, por exemplo, na UFBA, uma sequência de pessoas que, para apoiar a ditadura, dedaram gente aqui, ali, acolá. Isso aconteceu aqui na UFBA, aconteceu em diversas outras lugares do Brasil, etc. Isso é uma atividade de civis subalternos para puxar o saco dos ditadores, que de forma alguma tem a ver com o comando do processo. O comando, o núcleo que mandava era todo ele general. Era tudo isso oficial general. O primeiro presidente era o general Castelo, o segundo é o general Costa Silva, o terceiro é o general Médici, o quarto é o general Gás, o quinto é o general Figueiredo. E os vices? O primeiro vice, eles fizeram uma média e tacaram um civil. Então ficou Castelo, general e Alckmin, um civil. Quando chegou o segundo, botou Costa, o general, e Pedro Aleixo. Aí o Costa ficou doente. O normal era o Pedro Aleixo assumir. Eu disse: não, ele está aí para Costar, não é para assumir nada, não. Tira o Pedro Aleixo. Está aí o papel do civil. O papel do civil era para fazer a fantasia da coisa. Tiraram o Pedro Aleixo, botaram a junta militar com três generais, e depois veio o Médici, e aí já não botaram um civil, não. Botaram Augusto Rabinarque, que era um almirante, depois veio o Gásio, botaram um general na vice, e quando chegou no final, o Figueiredo, aí já tacaram um civil, que era o Lavaliano, que o Figueiredo simplesmente não olhava para ele. Era o prestígio que tinha o civil, essa ditadura militar.
Meus amigos, pouco depois do golpe, formaliza-se uma coisa chamada Comando Supremo da Revolução, que era o Brigadeiro Correio de Melo, Almirante Redmarque e General Corte Silva. Não tinha nenhum civil nessa história, não. O civil estava aí para bater palma. Os chefes civis da Revolução, chamados chefes civis, eram três, que era Carlos Lacerda, governador, agora bala do todo apoio ao golpe. Magalhães Pinto, governador de Minas Gerais, todo apoio ao golpe. E Ademar de Barros, governador de São Paulo, todo apoio ao golpe. Qual foi o papel que eles tiveram? Vem ver. Lacerda, em 64, todo apoio, em 66, ele ficou meio contra, fundou a Frente Ampla. A Frente Ampla, quando chegou em 68, foi proibida. E quando chegou no apoio do 5, Lacerda foi preso. Caiu do chefe civil, foi preso. Magalhães Pinto era o ministro do Costa, teve uma punição até boa na questão do tratado de não proliferação de armas nucleares, ele resolveu não assinar, tudo bem. E quando chega na época do Colégio Eleitoral, voltou o Tancredo Neves. Completamente em nome da ditadura, tanto se votou contra. E o Ademar foi caçado e exilou-se em Paris. Então, meus amigos, não vamos nessa história de que eram civis também, porque você dividia a responsabilidade com os milicos. A responsabilidade é só deles. Eles é que fizeram o golpe e botou a turma de civil atrás para fazer passeato, para bater palma, para dar títulos de honoris causa nas universidades para eles, isso é tudo, mas é tudo gente subalterna, tudo gente absolutamente. E como é que na Bahia, você parece que alguém falou aí, não sei quantos prefeitos, de repente, apoiam todo mundo eles, isso é verdade, tudo isso é verdade. Mas não significa que nenhuma dessas pessoas jogou um papel importante, passou a ser decisivo na história da ditadura brasileira. Dito isso, eu vou agora dizer outras coisas. Eu acho que a ditadura, quando ela foi feita aqui na Bahia, no Brasil também, mas aqui na Bahia de forma especial, ela fechou a primeira consequência dela assim, para a história baiana posterior, é que ela fechou a atividade política às pessoas e o pensamento próprio. Está proibido fazer política quem pensa com sua própria cabeça. Essa é a primeira consequência que apareceu. Política passou a ser para quem é subalterno, quem é submisso, quem não protesta, quem baixa a cabeça, esse pode fazer política, esse pode ser eleito, etc, etc. Essa foi a primeira atitude dessa turma. Foi assim, Arelio, como a gente combinou, 5 minutos. Não dá 5 minutos? Ah, tá ótimo. Bom. Isso é combinado antes, não é? A propósito da mesa. Um abraço aí. O secretário José Sérgio teve que sair, como informado antes. Boa viagem, né? Está levando as perguntas aí. Desculpa a interrupção, Arelio, mais 5 minutos do seu tempo. 5 minutos. Mais a tolerância da mesa. Isso, obrigado. Muito obrigado. Eu quero dizer que, na verdade, eles caçaram o direito dessa turma. E isso foi dramático. Existia, por exemplo, eu sou testemunho, como falo aqui, nós temos soldado aqui, era um grupo de juvenil na Bahia, nós temos, eu sou 24 anos, vou dizer 14, esse dia até quanto, mano? 25, né? 25. Mais ou menos. Então, resultado, essa turma toda estava entrando na política. Todo mundo foi afastado da política. Eu passei 10 anos clandestino, 3 anos na cadeia. Quando eu voltei, eu tinha mudado tudo. Eu nem conhecia mais as pessoas aqui de Salvador. A gente tem que voltar de novo, essa coisa toda. Então, isso é um exemplo que eu estou dando aqui. Vamos levar em conta que esse exemplo é um mero tópico assim, que está mesmo. Mas tem uma porção de. É toda a camada da população que foi condenada a esse tipo de coisa. Nesse período, cresceu com facilidade a política mandelista, clientelista, anticomunista, puxa-saco de generais, corrupto, essa questão. E desde que ele articulasse com isso, algumas coisas que foram faladas aqui pelo Gabriele, pelo Salles também, o que é articulado com isso, um certo pragmatismo, um
uma ideia assim, de realizador, uma ideia do tecnocrata, uma ideia do homem que mexe com soberania na mídia, que mexe na justiça e que mexe na educação. Mexe na educação, sim, porque na terra de Anísio Teixeira, de Rui Barbosa, a ampla maioria dos grupos escolares do interior da Bahia chama-se Luiz Eduardo Magalhães, que nunca viu educação. Não sabe nem o que era isso. Eu fui colega dele. Aliás, é um cara tão legal. Bom amigo, etc. Muito diferente do pai, na minha opinião. Mas eu também sei o suficiente para dizer o seguinte: o Eduardo nem sabia que o negócio era educação. Não estava preocupado com isso, nem estava interessado, nem tinha tempo para mexer com isso. É para tudo da educação baiana. O que é isso? Isso é manipulação da educação como fator de presença junto ao povo do Estado. Surgiu também, por outro lado, com muita dificuldade, um cortejo de gente formada assim na contestação aberta. Essa turma que foi para a clandestinidade, a turma que foi seguir Mineira, é gente que passou uns 10 a 15 anos da sua vida, ao invés de estar fazendo cursos, estudando, trabalhando, mexendo com luta armada. Foi o que nós fizemos. Bom, surgiu também, apesar disso, e como a vida é muito variável, surgiu também toda uma oposição institucional verdadeira. Porque eles quiseram fazer a oposição fajuta deles. É o Partido Arena e MDB. E fizeram. Se é contra, fica no MDB. Se for muito contra, vai para a cadeia. Mas fica aqui. Agora, foi surgindo no curso do processo, dentro do próprio MDB e outros vertentes da sociedade, foi surgindo uma posição nova, inesperada, que eu não imaginava. Dentro do MDB surgiu os chamados autênticos do MDB. Vocês estão lembrados que jogou um importante papel. Surgiu a música de protesto, a arte de protesto, por veredas que eles não imaginavam que existisse. E todo mundo, de repente, foi aí para as ruas cantando, protestando, fazendo passeata, etc., nessa coisa extraordinária que é a criação do brasileiro, da baianidade, etc. A sociedade mostrou, para encerrar agora, mostrou também uma capacidade muito grande de fazer variadas coisas, experimentar. Essa ideia de experimentar é fundamental. A sociedade experimentou, primeira forma de enfrentar a ditadura. Nós experimentamos o quê? A luta armada. A luta armada na cidade, a luta armada no campo. Não deu certo uma coisa, não deu certo outra. Começamos a enfrentar a organização social, tipo a OAB, a CNBB, o pessoal do SBPC, Sociedade Brasileira, Progresso da Ciência. Todas as pessoas começaram a fazer parte e terminou sendo a campanha das diretas já, que está fazendo 30 anos agora, essa coisa extraordinária, que foi a campanha das diretas já. Também não deu certo. E aí, o que aconteceu? Nós tivemos a sagacidade tática de perceber o seguinte: nós que já fizemos essas coisas todas e perdemos todas elas, acumulamos, portanto, muita força o suficiente para a gente ir ao quartel-general deles e derrubar eles. E fomos lá ao colégio eleitoral, que era feito por eles para dar perpetuidade ao regime, e derrotamos o regime lá dentro, elegemos Tancredo Neves e, com isso, pusemos fim à ditadura militar implantada em 64. Muito obrigado. Obrigado, Heredo. Bom, são 16h40. A gente tem tempo só, portanto, para fazer perguntas. Por enquanto, aqui, acho que está sob controle, não são muitas. Eu pergunto até que teto a gente pode ir. Vocês têm disposição para não ficar chato, de repente chega uma hora que todo mundo começa a esvaziar o auditório. A gente pode fazer um acordo aqui, até que teto a gente pode ir nas respostas, 16h40. Vamos até 17h10, aí a gente vê nesse limite como é que a gente está, tá bem? Vamos começar, então, pelo professor Joviniano. China faz aqui uma referência que é primeiro ressaltar a composição da mesa com 3 ex-militantes da AP: Haroldo, Zé Sérgio e João Carlos. Era da AP também. E o Joviniano também da AP, 4 da AP, tá vendo aí, China? Você excluiu o Joviniano.
Professor Gavinian, uma pergunta aqui do China. O senhor fala da indicação do nome de Roberto Santos para governador como se ele estivesse correndo por fora. Esqueceu de dizer que Roberto foi fruto da disputa interna dentro do regime entre castelistas e os linha dura. O senhor concorda? Acrescenta alguma coisa, professor? O Antônio Carlos preparou uma lista que era Clóris Tembrade, que eu tinha experiência de Salvador, que vai ser o candidato, seria o candidato dele em 82 depois, Luiz Sante, e aceitou incluir Roberto Santos no esquema de, aceitar uma composição com o Luiz Viana e com outras correntes, acreditando que Cláustos, que era o primeiro, seria o escolhido. Só que o tipo de relacionamento que ele tinha tido no governo Mendes e o estilo de atuação dele no governo Mendes não colou muito bem no grupo de governo, como grupo de ligados que ia suceder Mendes. Conclusão, pegaram Roberto Santos, estava na lista aceita por todos mas como terceiro, e colocaram como governador, o doutor Ricardo Magalhães foi indicado lá para presidir a Eletrobras, onde ele se recompôs com os militares. Ele passou um tempo montando o esquema político dele, o Barcelona não vai destruir as bases do carreiro, não derrubou a base do carreiro, ele continua mandando a estrutura dele, se recompôs com os militares e foi de novo no cargo governador depois. Não é por fora. Ele foi um esforço de atrair, atender, incorporar outros grupos dentro da própria arena, principalmente Luiz Viana, basicamente o mais importante Luiz Viana, o grupo geracista, basicamente já estava muito enfraquecido. Geraci termina, começa a ser passado em 66, em 70, o grupo Antônio Carlos rompe com ele, o grupo dele vai ficando cada vez mais residual. Obrigado, professor. O Adalício Júnior, ele não faz exatamente uma pergunta, ele faz mais uma provocação aqui. Ele diz: penso que existe um absurdo na nossa Bahia. Nosso aeroporto, 2 de julho, será sempre 2 de julho. Direito e conquista da nossa história. Deixo a minha provocação à mesa presente, devolver nosso aeroporto, 2 de julho. João Rocha, para o professor João Carlos, eu estendo aqui também a professora Ana Fernandes. Greve dos professores, 5% fazem a greve diariamente até o fim. 5% só votam nas assembleias, 90% esperam a vitória. Qual é o exemplo e prática política que deixam para os discentes? Ética. João? É difícil. Imagina essa pergunta se refira mais à greve dos professores. A greve dos professores, compreendo. Estadual. Eu compreendo isso. Em geral? Eu tenho a impressão que. É verdade, há pessoas que não se entendem nos movimentos sociais, é verdade. Há uma disputa, quando há um movimento social, pelo sentido da própria universidade naquele momento. Eu acho que a estatística pode me refletir o grau de representatividade de uma greve. É preciso sempre analisar concretamente, você tem razão com a sua preocupação, né? Se o professor é omisso, absenteísta, oportunista, evidentemente que não é aquele que está representado no movimento que luta pelos direitos dos trabalhadores. Obrigado, professor. Haroldo, aqui não tem autor da pergunta, mas em prol da governabilidade, a esquerda baiana e brasileira aliou-se taticamente com líderes da direita contra a inclusão social. É a tese de quem pergunta. Como ficou o projeto de emancipação e libertação das elites capitalistas opressoras e exploradoras? Essa pergunta serve para o Haroldo e para o professor Gavinian, para os demais da mesa, se quiserem também responder. O que eu estou entendendo é que, digamos, como fica um pouco o projeto da esquerda diante do fato, a pergunta, né? Diante do fato da esquerda ter se unido a projetos de exclusão social. Um pouco de exclusão social. Eu acho que isso não aconteceu. Eu acho que, pelo contrário, o que aconteceu no nosso país é que nós viemos de um período que aqui foi descrito algumas vezes no âmbito universitário,
universitário foi descrito pelo Salles no âmbito econômico, também já Juliana falou, a professora Ana também falou. Quer dizer, é um processo que existia no Brasil, que é um processo assim de, quando foi um processo desenvolvimentista, era um processo de um desenvolvimento com exclusão social. Exemplo, de 30 para cá. Com 30 no Brasil, com a Revolução do 30, fundou-se no Brasil o Estado moderno. Esse Estado que está aí, grosso modo, é fundado em 1930. De lá para cá, vem o processo de industrialização, etc., de uma forma, de outra forma, etc. E houve, na época da ditadura, hoje nós estamos a 1, 2% de crescimento do PIB. A China bate com 33 anos de crescimento do PIB de 10% ao ano. No Brasil, na época da ditadura, nós chegamos a 12% ao ano, num ano determinado, 1972. O monstro era assim, mas o próprio Neves, que era o ditador militar da época, disse o seguinte: a economia vai bem, mas o povo vai mal. É essa que é a essência da questão. Ou seja, a economia vai bem, mas o povo está por fora. Eu, quando ele estava fazendo a palestra de manhã, o pessoal me perguntando sobre salário mínimo. Eu fui deputado muitos anos, 20 anos, e em determinado instante eu levantei lá na reunião: o nosso objetivo aqui é lutar por um salário mínimo de 100 dólares. O pessoal disse: Maruco, deixa dessa história de ser tão radical, vamos botar assim 80 dólares, porque isso é impossível. Hoje já passou de 300. Quer dizer, mudou muito a situação, mudou muito mais a situação. O que aconteceu é que a partir de 1983 para cá, com Lula e seguido por Dilma, houve um processo de desenvolvimento como uma novidade. Primeira vez no Brasil que existe desenvolvimento com inclusão social, porque desenvolvimento existia, mas desenvolvimento com inclusão social nunca teve, não. Por isso, quando as esquerdas brasileiras apoiaram isso, estão apoiando isso que está aí, estão apoiando precisamente por essa razão. Nós temos muitas divergências com muita coisa que está sendo feita, mas o que nos agarra com isso aí é o seguinte: pela primeira vez, o nosso povo está incluído no processo do crescimento brasileiro. Obrigado, Haroldo. Professor Avignano, quer também responder essa pergunta? A pergunta é: como é que a esquerda baiana brasileira se aliou em prol da governabilidade com o governo da direita? Até aí eu concordo. Contra a inclusão social, não. A esquerda se aliou aos seus grupos conservadores e ao centro por um projeto de inclusão social, via através do consumo, do aumento de crédito, do aumento do salário real, de medidas de distribuição de renda, tipo Bolsa Família, dentro de um projeto capitalista. Dentro de um projeto capitalista que, inclusive, permitiu o Brasil enfrentar a crise internacional, porque o mercado interno se ampliou. Agora, a questão é o seguinte: o partido do governo do presidente, que é o PT, com certeza que esse é o governo do PT. É do PT? Dilma foi eleita com apoio de 10 partidos. Com uma frente que vai desde a Cátia Abreu, diretora do hoje, diretora da Fundação Nacional da Agricultura, até o MST, até a ala esquerda do PT. O conjunto de partidos vistos como de esquerda, que eu chamaria de centro-esquerda hoje, dão 130 deputados em 15 pontos. Para o governante conseguir maioria no, como o governante pode fazer uma situação dessa? Ou constrói a maioria, como Lula fez depois de eleito, ou constrói a maioria antes, como a Dilma fez com a aliança dos 10 partidos, e a aliança é com o centro e com a direita, com quem está centro e com a direita dele. E para isso se paga o preço. A outra alternativa seria qual? Seria governar em minoria através da mobilização permanente das massas e de permanente plebiscitos, que é o que Chávez fez na Venezuela. O outro fez no Equador. O partido dele não perdeu candidato, fez uma grande mobilização brasileira constituinte, derrubou o Congresso, fez uma nova eleição para o partido ser majoritário.
O governo, qual a esquerda participa como ala esquerda do governo, que tem centro e tem direito, né? Ele pode combinar, deve combinar, que quanto vai combinar o apelo direto, o apoio à mobilização das massas com as articulações com o centro e a direita. Mas, governador, como é que você constrói a maioria? A mesma coisa, como é que, no caso da Bahia, ainda mais claro, Valdir Pires chegou ao governo em 86 com a aliança com os antigos dissidentes da Arena, como eu falei, a começar pelo Luiziano, que eu vou Jacques Wagner chegou, para na primeira eleição de Jacques Wagner, ele foi fundamental o apoio de João Durval. No começo da campanha, a pessoa do interior levou para trás João Durval primeiro, depois para conversar com Wagner, depois mudou. No segundo mandato dele, foi fundamental a presença de Otto Alencar, que já foi, inclusive, presidente da Assembleia e governador também, com Antônio Carlos Magalhães, que trouxe, tirou base do antigo DEM, do antigo PMDB, para apoiar Wagner. Na Bahia, agora está se apresentando uma candidatura do PT, tem claro que tem outras candidaturas da esquerda dele, ou mais ou menos, como é do PSB, uma candidatura que você tem um candidato vindo do sindicalismo do PT, como Wagner, do mesmo sindicato do Wagner, mas que tem, como senador e como vice, duas pessoas que vêm dos partidos de centro e do apoio à ditadura militar, esperando com isso garantir a maioria do eleitorado no estado onde a maioria dos municípios tem menos de 50 mil eleitores. Então, é um negócio doloroso, para mim, para nós que sonhamos com a revolução e da revolução pela esquerda, tem sido parte do modo como se fez no Brasil a fazer mudança numa linha que eu já chamei de possibilismo, que foi a marca talvez principal do governo Lula. O que é possível fazer sem dar mão em ponta de faca, sem quebrar os fatores reais de poder mais fortes? Dentro de um coração, dentro de limites, que vem inclusive da ditadura, por exemplo, na área da comunicação, na área de comunicação. É mais ou menos isso. Muito obrigado, professor. A propósito dessa sua última referência aos meios de comunicação, por acaso sou vice-presidente da Associação Baiana de Imprensa, estou vendo ali ao longe o meu colega jornalista Luiz Guilherme Tavares, que também é diretor da ABI, quem organiza no próximo dia 3, a partir das 9, Lula, das 9 horas, lá na sede da ABI, na rua Guedes de Brito, ali chegando na Praça da Sé, debate mais modesto, não tão pretensioso quanto o fórum, mas sobre a participação da imprensa no apoio ao golpe de 64. Então, é um tema extremamente rico, até porque nos custa admitir, mas a imprensa participou de todos os golpes desde a proclamação da República, sem deixar um zinho sequer, sem a participação ativa de parte expressiva da grande imprensa brasileira. O professor Bernardo Kuczynski disse que uma das piores coisas da ditadura para a imprensa foi ter projetado autocensura nos jornalistas. Né? E eu lamento dizer que ele tem grande parte de razão pelo que a gente vê no dia a dia. Professor, só um minutinho, professor Kuczynski. Lembrando a vocês que vocês podem continuar fazendo perguntas e sinalizando aos monitores e monitoras aqui do lado. Lembrando também que este evento é uma realização da Fundação Pedro Calmon, unidade da Secretaria de Cultura do Estado da Bahia e da Secretaria de Educação do Estado da Bahia, em parceria com a Fundação PC Abramo, SESI, a SESI, Coordenadoria Ecumênica de Serviços, Universidade Federal da Bahia, Ministério da Justiça, com apoio da Fundação Cultural do Estado da Bahia, Diretoria de Audiovisual Dimas, Assembleia Legislativa, Sindicato das Empresas de Transporte de Passageiros de Salvador, CETEPS, Teatro Castro Alves e Jornal à Tarde. Com você, mestre. Ok, obrigado. Então, professor Gavignano, mais uma pergunta aqui do Cid Aragão. Se porventura não tivesse ocorrido o plebiscito para acabar com o parlamentarismo, não teríamos evitado a ditadura? O que o senhor pensa do parlamentarismo?
O general Abílio Demir, que é um dos conspiradores contra o governo Jango, ele deu declarações dizendo que eles começaram a montar a conspiração contra Jango logo após a posse dele em 1961. Então, na verdade, né, ele foi um dos que tentaram impedir a posse de Jango, dos ministros militares de Jango, que tentaram impedir a posse de Jango, que só foi possível pela grande resistência que poderia ser, se transformar em resistência armada, na campanha da legalidade. Então, a mobilização contra Jango vinha, primeiro vinha desde 54, desde 53, quando era barulho do Ministério do Trabalho, porque ele era visto como modelo do getulismo, do trabalhismo. A volta ao presidencialismo era inevitável, porque o brasileiro é um povo basicamente, fundamentalmente, presidencialista. Em 63 ele votou pelo presidencialismo e em 93 votou de novo plebiscito pelo presidencialismo. Na verdade, eu acho, eu assumo a posição no Brasil presidencialista. Porque o povo vota no presidencialismo porque ele sabe que ele, no presidencialismo ele pode votar no que ele acha que é mais livre, que ele acha que vai decidir. Embora não decida tanto quanto ele pensa. Quando o pessoal discutia na minha escola, defendendo o parlamentarismo, inclusive teoricamente, eu perguntava muito bem, se houver parlamentarismo, quem vai ser o primeiro-ministro? Na época, o primeiro-ministro, quem vai ser o primeiro-ministro? Era o líder do PMDB da Câmara, José Pimentel, ou era o José Pimentel? Mas já teve outros, ou no Senado. Nós temos um Congresso que é deformado pela representatividade. Primeiro que as pessoas votam diferente para presidente, governador, para executivo, do que votam para deputados, porque o deputado, por exemplo, é intermediário. Segundo, porque o sistema eleitoral brasileiro privilegia, não é proporcional. O São Paulo, se fosse proporcional, como São Paulo teria 114 deputados, não 70. Lá que eu tirei um. Roraima tirou um que não podia ter menos, mas tem oito. Oito foi uma das mudanças, né, que foi. O avanço de 4 para 8 foi uma das coisas que a doutora militar fez em 77 para frear, né, o avanço do BB. Então, os deputados representam setores ou áreas geográficas menores, são buscas intermediários, e o próprio Congresso não representa proporcionalmente bem a sociedade. Votar no parlamentar no Brasil seria passar para o Congresso, para a Câmara de Deputados principalmente, a escolha do governante maior. E é isso que o povo não quer. Quem seria, se houvesse parlamentarismo nos governos estaduais? Quem seria o primeiro-ministro da Bahia? Quem é que lida o governo? Da Neto ou Lida? Do governo todo? O líder do governo na Assembleia da Neto. É Zé Neto de Feira de Santana. Até não tem um assim, mas também não tem essa representatividade toda. Né? Então, vamos botar na prática. Nós temos hoje com 32 partidos. 32 partidos com mais de 20 em representação no Congresso. Você tinha que fazer coligações para o primeiro-ministro, que provavelmente agora sairia do blocão, dirigido por Eduardo Cunha, dirigido. É isso? Uma coisa é a teoria do parlamentarismo, a discussão do parlamentarismo, e há vários parlamentarismos, parlamentarismo bipartidário da Inglaterra, era uma coisa, bipartidarismo da Itália, que vai mudar a legislação que estava deformando, é outra. Então, no concreto, a conspiração já vinha antes. O suicídio de Getúlio Vargas, em 1954, adiou por 10 anos um golpe, que ia ser dado em 1954. As forças que haviam. O Brasil estava em encruzilhada em 1963. E as classes dominantes, com apoio estrangeiro, financiando a campanha de conservadores, montando cientificamente o golpe. O Brasil foi o primeiro a preparar, montar cientificamente um golpe de Estado, que depois foi aplicado no Chile, na Argentina, terminaria ocorrendo.
porque havia interesses muito grandes para contra o controle da remessa de lucro, contra a reforma agrária e contra as coisas que o Jânio tentou jogar. Obrigado, professor. Tem uma pergunta aqui que ela não trata exatamente do tema do nosso debate, não trata diretamente do tema do nosso debate, mas a título de provocação, a professora Ana Fernandes topou respondê-la, então eu repasso à professora qual é o entendimento que ela faz, eu vou ler rigorosamente o enunciado do autor da pergunta para que a professora discorra a respeito. Qual é o entendimento que a senhora faz referente às condições análogas ao trabalho escravo dos médicos cubanos no Brasil? Eu acho que não são análogas ao trabalho escravo, mas é curioso como a gente se espanta com essa situação, né? Por que que a gente se espanta com essa situação? Porque nós estamos mais ou menos acostumados com a ideia de que quando você trabalha, você recebe uma remuneração pelo trabalho que você desenvolve. E que a parcela que vai ser tomada pelo Estado é a parcela que vai ser decorrente dos impostos que você paga, né? E é através desse mecanismo que esse dinheiro retorna para o Estado. Então, é realmente surpreendente para sociedades como a nossa perceber que existem formas de estruturação do Estado, onde o Estado é o responsável por receber uma parte significativa do salário que está dedicado a esses profissionais. Então, eu compartilho do espanto, né? Eu acho que, pela tradição do pagamento salarial, a gente tem estabelecido que uma figura do direito é que as pessoas, os trabalhadores, recebam o seu trabalho, o seu salário integralmente. Só que a isso eu gostaria de agregar um outro espanto, que esse eu acho que tem sido crescentemente esquecido na discussão política. É que o salário, quando é recebido, significa que uma parte substantiva da riqueza gerada ficou na empresa. E isso não nos espanta mais. Eu acho que essa é uma questão fundamental para a gente discutir processos de criação e de distribuição de riqueza no Brasil. Então, a questão cubana, ela vem com toda a carga que tem em cima das características do governo cubano, que sem sombra de dúvida é um governo altamente autoritário, né, e repressor, mas ao mesmo tempo eu acho que a ampliação do entendimento de uma questão como essa significa também a possibilidade que a gente tem de se perguntar por que que todo mundo não recebe o conjunto da riqueza que ele produz. Obrigado, professora. O Levante Popular da Juventude. A constituinte convocada por Sarney, de caráter congressual, manteve o sistema político brasileiro com as marcas da ditadura autoritária e sangrenta. É possível falar em radicalizar a democracia sem uma reforma, não somente eleitoral, mas do sistema político? Esse Congresso Nacional, atrelado e dominado pelo poder econômico, não a fará, mas o povo sim, constituinte exclusiva e soberana sobre o sistema político já. Como tem uma pergunta aqui, nós temos um ex-deputado na mesa, eu passo a pergunta então para o deputado Haroldo Lima. Bom, gente, a pergunta começa com uma referência à constituinte convocada pelo Sarney. E Sarney deu alguma coisa assim com a ditadura sangrenta, etc. Nós devemos ser muito objetivos, quer dizer, falar as coisas com o nome que elas têm, enxergar a verdade nos fatos, como dizem os chineses, descobrir a verdade nos fatos. Quando houve a constituinte convocada por Sarney, ela foi precedida de legalidade para o Partido Comunista do Brasil, que era o Partido do Araguaia. Foi Sarney da Cabana. Legalidade para o Partido Comunista Brasileiro. Legalidade para a CUT. Legalidade para todos os partidos que estavam no China, MR8, tudo. Tudo legalidade. Retirada a intervenção, todos os sindicatos que tinham intervenção.
Quer dizer, a legalidade para a União Nacional dos Estudantes. Foi com base nisso que veio a convocação da Assembleia Constituinte. Nós apoiamos. Nós apoiamos. Participamos, nós todos que éramos democráticos, tínhamos participado da resistência, fomos para lá. Mas fomos para lá nessa base. O início do governo Sarney, em minha opinião pessoal, ele cumpriu os compromissos feitos com o Tancredo. Sabe um pouco mais. Eu não sei se fosse Tancredo que faria a mesma coisa, por uma razão muito simples, porque Tancredo era muito mais autoridade do que Sarney, tinha muito mais prestígio, muito mais força, podia então retirar esse copo da água do ataque, assim, coisa que o Sarney não podia fazer muito não. Tinha que deixar o copo d'água no meio da seta, senão o povo punhava o copo d'água. Então, eu acho que o início do governo de Sarney, ele abriu perspectiva. Em seguida, ele começa com posições, digamos assim, retrógradas. Uma primeira posição retrógrada foi de alterar o mandato dele. O mandato dele tinha sido de 4 anos, essa coisa toda. E aí, nós queríamos fazer, em seguida, a eleição direta. Ele não foi feito a eleição direta, o compromisso básico. O nosso era vamos ao colégio eleitoral para acabar com o colégio eleitoral. Acabado o colégio eleitoral, vamos fazer uma eleição direta. No mandato que foi dado no colégio eleitoral. Agora, aumentar esse mandato, já não era com base em eleição direta, ainda vai aumentar. Aí nós fomos contra e daí começam a surgir diversas posições contrárias ao Sarney, que só fez crescer esse período todo de lá para cá. Mas eu acho que naquele momento foi bom. Outra questão que se coloca aí na pergunta é o problema da reforma política. Essa reforma política é um problema, assim, crucial. Eu labutei muito com a reforma política durante o tempo todo que fui deputado. Cheguei à conclusão que, olha, aquele pessoal eleito por determinadas regras, não muda aquelas regras, porque senão desconfia que ele não vai ser eleito mais. Então, na verdade, precisa haver uma certa movimentação, um pouco de fora, para poder mudar a regra que aquele pessoal resiste a mudar. Me parece que a questão chave dessa mudança de regra é deixar, fazer com que a eleição deixe de ser um negócio privado. A eleição deixe de ser um investimento mercantil. Hoje a eleição é um investimento mercantil. A empresa tal bota 20 milhões na eleição. A empresa tal bota 10, uma elege 5 deputados, hoje é 10 milhões com o senador, outra elege 1 segundo senador, caiu. Elegeu com que dinheiro? Com dinheiro do Odebrecht, com dinheiro de não sei quem, com dinheiro de não sei quem, com dinheiro de não sei quem. Não foi com dinheiro seu, porque o dinheiro seu não dá para nada. Esse dinheirinho aí que dá, faz uma vaquinha aí, levanta 2 mil reais, 4 mil reais, 5 mil reais, 60 mil reais, isso é nada. Isso é nada, é só para compor. O grosso mesmo vem das empresas. Então, se nós não cortarmos pela raiz essa questão, fica difícil. Porque na hora que o cara é eleito, sabendo que recebeu 20 milhões para ser eleito da empresa tal, ele não toma nenhuma medida contra aquela empresa. Porque, afinal de contas, a gente bota você lá, você agora está tomando medida contra nós? Que diabo é isso? Fica difícil. Então, nós temos que cortar isso. Cortar isso pela raiz significa financiamento público das campanhas eleitorais. Se nós não fizermos isso, nós não ajeitamos a situação do Brasil. Esse é o passo avançado que nós temos a dar. Eu acho, por exemplo, que essa própria ideia dificilmente trafega dentro do Congresso Nacional. Por isso é preciso existir alguma coisa assim, um pouco de fora, tipo direta já. A direta já foi um movimento que vão fazer a eleição direta, mas que estava pressionando ao povo. O povo pressiona e como a pressão é muito grande, o Congresso aceita. É preciso começar a existir uma pressão grande para ele aceitar. Por exemplo, agora a OAB, a Ordem do Brasil, está encabeçando uma frente razoavelmente grande, que tem a ABI no meio, tem a OAB no lugar, parece que tem o pessoal da CNBB no meio, tem a UNE no meio, tem uma porção de gente que está se articulando aí para criar um movimento pelo financiamento público da campanha, para crescer uma pressão popular sólida para levar o Congresso a esse tipo de coisa. Obrigado, Haroldo.
Professor João Carlos, sou também militante da AP, tem uma pergunta aqui aos militantes da AP: como eram realizados os recrutamentos em tempos de clandestinidade e como vocês se comunicavam nacionalmente? Uma pergunta interessante. Eu na época da AP, algumas cenas eram divertidas, né, porque às vezes nós tínhamos reuniões, né, todos se conheciam e por certa determinação de segurança nos chamávamos por nossos codinomes. Não deixava de ser divertido, não vou revelar os codinomes de algumas pessoas, porque alguns, o meu era Afonso na época. Curiosamente, é o nome do meu sogro, depois deve ter sido premonitório. Mas, inclusive, eu acho uma coisa importante falar dos nomes, só para vocês perceberem, porque o processo da militância envolvia para nós uma espécie de renascimento. A circunstância da clandestinidade, no caso, eu não estava clandestino, não estava na clandestinidade, mas eu participava de uma organização clandestina, né? Então nós fazíamos reuniões clandestinas, eu fui responsável pela organização de eventos e toda uma logística para fazer esses contatos nacionais. Lembro de certa feita de ter a minha grande frustração com o Rio de Janeiro a primeira vez, é porque eu viajei, fui para o Rio de Janeiro, passei 10 dias trancado numa casa, né? E eu só vim conhecer o Rio de Janeiro, né, 20 anos depois. Foi aí que eu vi que era uma cidade muito bonita, não tão bonita quanto Salvador, mas bastante bonita. Brincadeira à parte, ou seja, tínhamos toda uma logística de procedimentos como isso. Mas eu quero destacar algo que talvez seja mais importante do que dizer como funcionavam os movimentos clandestinos aqui, mas sim dizer que participar de uma participar de uma vida militante como essa, em certa medida, não só envolvia o renascimento, como envolvia também uma posição diferente diante da história. E lembrar uma cena somente curiosa. Eu lembrei de uma das passeatas que fizemos aqui, e fomos parar no Tororó, fugindo da polícia e do gás lacrimogêneo que jogaram dentro do prédio. Conseguimos subir as escadas, né, várias pessoas, e de repente uma senhora bastante idosa, né, a única que nos abriu a porta, nos acolheu, né, água, toalhas, né, e aquela senhora frágil, né, que parecia não ter nada a ver com nenhuma militância, era filha de um antigo do pai que participou da Coluna Prestes. Naquele momento, para aquela senhora e para mim, para as pessoas participantes, era como se os fios da história fossem costurados, né, e participássemos todos de um movimento atemporal, um movimento de uma resistência que não estava nisso, naquele episódio, e que nos transportava para uma certa energia de dedicação à causa democrática. Então, esse lado, sim, é um lado mais importante do que descrever os procedimentos, a difícil logística de, desde fazer com que textos clandestinos como a causa operária, como outros documentos, circulassem entre nós, até realizar reuniões, algumas delas mal sucedidas e levando à morte de companheiros valorosos. Curiosidade é natural, né? Vendo isso, que as organizações que vocês faziam na época, que nem se concebia ter redes sociais em plena ditadura, com censura, controle das telecomunicações, era dureza. Nós tínhamos combinado que ficaríamos aqui até 5h10, são 5h14 agora, aqui pelo menos o meu relógio. Pergunta ao auditório se temos disposição para avançar mais um pouquinho nas perguntas. Podemos? Então vamos lá. Nós temos aqui mais ou menos 10 perguntas. Então, vamos segurar nessas aqui, tá certo? Para a gente conseguir terminar. Rapidamente, professor Aviliano, o senhor é o campeão das perguntas aqui. Eu vou fazer algumas perguntas para que a gente consiga responder a todas. É preciso que o senhor consiga sintetizar as respostas para a gente poder atender todo mundo. Como é que foi a organização da luta pela anistia? Eu sei que é difícil responder em pouco tempo uma pergunta dessa, mas como é que foi a luta pela anistia? Você quer anotar todos e responder em bloco?
até quando o Congresso Nacional vai aceitar os evangélicos? Bom, eu vou separar essa daqui para depois, porque é um tema que não tem diretamente, sem censura, por favor, só para a gente... É que tem a ver com a reforma política também, né? É, o Santiago pergunta se é possível a ditadura ser julgada pelo STF como crime de lesa humanidade. E pede que o Haroldo Lima também comente a respeito. E mais uma pergunta, último professor, professor Joviniano. Procede com o verdadeiro que aconteceu, o que eu aprendi nos cursos de história. Em que relatam que o Castelo Branco foi eleito pelo Congresso com 373 votos e 60 abstenções. Pronto, pessoal, em bloco. Castelo Branco foi eleito pelo Congresso com 300 e tantos votos de abstenções, um pouco, acho que um voto contra, que foi Tancredo Neves, que teve a coragem e a visão histórica de votar contra, com o PSD e o próprio Juscelino Kubitschek votando, acreditando que com isso iria apaziguar a revolução. Depois das cassações iniciais. Foi uma tentativa de apaziguamento, de acalmar, de tentar se enquadrar num da terra do novo regime. Se a ditadura pode ser julgada no STF, como crime da humanidade, depende. O STF fez uma interpretação errada da lei da anistia em 2010, interpretando que teria havido um grande acordo nacional para que a anistia fosse por dois lados, que não se punisse nem torturado nem torturadores. É errado, primeiro, que esse acordo nacional não houve. O projeto de Figueiredo ganhou no Congresso com 5 votos de frente contra um projeto mais abrangente, e porque o movimento de anistia e direitos humanos nunca aceitou a lei de 79. É importante relembrar que aqui na Bahia, em novembro de 79, depois da anistia de Figueiredo, foi de agosto, se realizou o 2º Congresso Nacional de Anistia, que rejeitou a anistia de Figueiredo e decidiu continuar a luta, que continua até hoje. Tem sido um processo do qual a Comissão Nacional da Verdade é o fruto mais recente. A Corte Interamericana de Direitos Humanos condenou o Brasil, definiu que se a interpretação dessa lei, a interpretação da lei da anistia foi essa, ela corresponde a uma alta anistia e a nula em termos de direitos internacionais, via ser modificada. A OAB está agora com base de declaração pedindo revisão disso. E há um projeto da deputada Luísa Arundina para interpretação verdadeira da lei da anistia, que muda essa interpretação de crime conexo, como envolvendo, que é contra todo o conceito de direito penal. O direito penal, o crime conexo, é um crime que tem unidade com o objetivo do crime principal. Bom, nós, no dia 1º de abril, no Forte do Barbalho, nós estamos lançando um manifesto do Comitê Bando para a Verdade. Uma das entidades do Comitê Bando para a Verdade é exatamente a OAB, exatamente pela reinterpretação autêntica da lei da anistia, de modo que ela seja interpretada corretamente, ou o Supremo assuma a nova interpretação, ou peça ao Congresso para mudar. Mudando essa interpretação, os responsáveis pelas torturas da ditadura militar, que é um crime prescritivo, pediriam responder. Se o Supremo muda a interpretação, nesse momento ele está julgando, de um certo modo, a ditadura militar. A luta pela anistia, eu fui presidente do Comitê Brasileiro pela Anistia, dentro da Bahia, membro da Coordenação Nacional. E olha que foi na Bahia que se houve reunião dos movimentos de direitos humanos e da anistia, que unificou o movimento para a última etapa. É uma luta que começou com os familiares de presos políticos,
articulado com os advogados e pelos políticos, foi sempre indo pelos partidos, pelos partidos clandestinos e pelo setor democrático, e começou pelo movimento feminino pela anistia, no nome da mulher, em 85, e depois cresceu no Brasil inteiro no modelo de comitês. Com composição diferentes. Na verdade, os três grandes movimentos que mobilizaram a população brasileira, sociedade civil, a campanha abolicionista, a campanha do petróleo nosso e a campanha da anistia, todos eles se organizaram por via comitês, com a coordenação nacional frágil, ampla, sem composições bem diferentes, mas convergindo para a atuação principal, que não é sem vinculação aos movimentos políticos partidários e aos partidos. Embora muita gente do MDB autêntico, do PCdoB, do PCBR, do Partidão, estavam dentro desses movimentos. Então, se organizou via comitês amplos, apoiados por familiares, ex-presos políticos, advogados ex-presos políticos e organizações da sociedade civil e profissionais já democrata que montavam esses comitês. Bom, vou terminar a outra questão, responder a outra questão logo, como é que o Congresso vai aceitar os evangélicos? Ele vai aceitar os evangélicos enquanto for democrático. Porque os evangélicos são eleitos. Eu posso não concordar com a posição dos deputados evangélicos, posso achar que está vindo uma setorização grande do Congresso, um Congresso de setores, de lobbies, de organização, mas os evangélicos são mais de 15% da população. E se organizando, podem apoiar candidatos. No Brasil é proibido, nos países não. É proibido partidos que recebem recursos externos e partidos ligados a igrejas. A igreja não pode constituir formalmente um partido. Mas seus membros participam dos partidos e por baixo estão, em grande parte, implantando e apoiando partidos. É bastante desagradável você ouvir um discurso do doutor deputado, de excelência, deputado Feliciano. Mas, que tem um bocado de Felicianos em São Paulo, que deram 200 mil votos a ele, deram. É parte da luta, é parte do conflito, da luta política, da luta cultural para a nossa sociedade. Obrigado, professor. Me permitindo a licença para sair um pouquinho da pele de mediador para dar um pitaco a essa questão, acho que mais incomoda do que evangélicos na Câmara, o professor disse que é legítimo, absolutamente legítimo. Claro. É evangélico muito bom, na luta da anistia, no Congresso, na luta democrática, nós temos deputados como José Maciel, muito combativo, foi caçado, que era evangélico. Nós só conseguimos um espaço para abrir o segundo Congresso da Anistia, porque o pastor Celso Dourado nos abriu o Congresso de julho. Então, existia uma luta evangélica progressista também. A pessoa que faz essa pergunta, ela acrescenta aqui, você está dos evangélicos dominando a classe baixa, os pobres, sem determinada cultura. É complicado esse raciocínio, mas é mais perigoso do que a gente ter evangélico no Congresso, não representa perigo nenhum. Agora, critérios de concessão de serviços de rádio e televisão distribuídos de forma pouco aceitável para nós, que somos os donos do espectro eletromagnético por onde se propagam as ondas do som, é isso que é mais difícil aceitar, porque é isso que constitui os púlpitos eletrônicos, essa situação que o autor da pergunta descreve e o incomoda. Para a professora Ana, duas perguntas finais, que eu vou fundir numa só. A Silara pergunta qual foi a classe mais atingida pela ditadura civil-militar e de que forma percorre até hoje essa mesma classe econômica. E a Ana, o nome da pessoa que pergunta não está aqui, mas é também a professora Ana, e dentro dela, diante da perspectiva
atual do governo federal de, aspas, melhoria das condições de vida, fecha aspas, do brasileiro, tirando da linha da pobreza, como garantir a convivência social e o uso maior dos espaços públicos, uma vez que se estimula através da política econômica o consumo desenfreado e a existência de tantos shopping centers. Bom, eu acho que, enfim, quem sofreu muito com a ditadura foram, por um lado, todos aqueles que participavam do espectro político progressista, né, e que foram, enfim, foram agredidos em diferentes níveis, desde a morte sumária até o exílio ou a cassação de mandatos, o fim da liberdade de expressão, de liberdade de organização, etc. Agora, o modelo econômico que a ditadura implantou no Brasil é aquele velho ditado: vamos crescer primeiro o bolo para dividir depois. E a gente nunca viu essa divisão, né? Então, um arrocho salarial brutal, o que fazia com que as pessoas nas grandes cidades vivessem em condições cada vez mais precárias, né, em termos de habitação, em termos de direito à saúde, direito à educação. E nesse processo, a gente observa também, eu sou de uma geração que nunca conheceu escola privada na minha vida inteira, né? E tive a felicidade de ter excelentes escolas públicas durante toda a minha formação. E nesse processo da ditadura foi também o processo de privatização de todo o sistema educacional no Brasil, de todo o sistema de saúde, né? Que, claro, eles vão progressivamente sendo privatizados, mas que faz com que hoje, né, a gente tenha uma situação de dependência de empresas privadas de saúde que é flagrante. Embora, sem sombra de dúvida, né, a partir da redemocratização, o SUS, o Serviço Único de Saúde, eu considero que seja uma grande conquista que vem, progredindo, digamos assim, nos últimos anos no Brasil, embora ainda esteja muito longe, né, de ser um serviço de acesso de fato universal, com tudo aquilo que precisa ser oferecido enquanto um serviço de saúde que atenda de fato as demandas da população. No que se refere ao crescimento, o crescimento urbano recente, né, e essa explosão de shopping centers, eu acho que é importante a gente pensar também que nós vivemos um período onde tem uma violência sendo praticada no cotidiano do nosso país, que a gente às vezes não presta muita atenção, mas a quantidade de assassinatos que nós temos nas nossas cidades por ano, muitas vezes chega a ser maior do que determinadas situações de guerra civil, de fato, tá certo? Então, assim, essa questão da violência é uma questão extremamente séria e que eu acho que na definição de políticas públicas, eu não entendo por quê, sinceramente, eu não consigo entender por quê, né, que a questão da escola integral, do atendimento da creche, alguém falou isso, acho que hoje de manhã, numa das palestras que aqui aconteceram, né, de que é necessário que essa juventude, né, ou essa infância que hoje é completamente desprotegida e deixada ao abandono nas ruas, ela seja de fato acolhida. Acho que o Brasil tem condições de fazer isso, né? E é nesse sentido que eu não entendo, né, com tantas forças políticas progressistas tendo a possibilidade de elaboração de políticas, né, por que essa questão ela não é tratada. E por que eu digo isso? Né? Porque hoje existem comentários da classe média que me assustam. Cada vez mais eu ouço comentários do tipo: ah, fui passar as férias em Miami porque lá meus filhos podem andar na rua. Eles vão experienciar o que é a vida urbana em Miami. Então, é claro que isso é restrito do ponto de vista da experiência social, mas o fato de ser veiculado por formadores de opinião faz
mais o que eu só posso andar na rua em outros países, porque aqui eu moro num condomínio fechado e frequento shopping center. Todos os crimes que acontecem em shopping center, em geral, são escondidos. Né? Eles são como é que se diz, não são dados a conhecer ao público. Quantos assaltos, quantos sequestros já aconteceram em estacionamentos de shopping center? Né? Então, nesse sentido, eu acho que esse processo de retomada das ruas, que vem acontecendo com muita intensidade no Brasil desde o ano passado, acho que é um movimento extremamente importante no sentido de sinalizar que esse é o espaço de convivência. Que esse é o espaço onde eu posso me defrontar com uma pessoa diferente de mim e acolhê-la como alguém que é tão cidadão quanto eu. Porque se eu frequento única e exclusivamente espaços onde eu vejo semelhantes, o processo de discriminação social e o processo de intolerância social, ele cresce de forma muito aguda. Né? Isso do ponto de vista da construção da sociabilidade, da convivência, do avanço da democracia, é uma questão bastante grave. Nesse sentido, eu acho que devia ser proibido, devia ter uma legislação federal que proíba condomínio fechado no Brasil. Né? Isso deve ser proibido e que os shopping centers possam ter 5 a 7 lojas, por exemplo. Pode fazer quantos quiser, mas vai ter 5 a 7 lojas. Quer dizer, 5 a 7, pode ser 10, digamos assim, tá certo? Mas assim, no sentido de que a vida de rua, né, ela volte a ser tão pujante quanto ela já foi e ainda é nos bairros populares. Né? Os bairros populares hoje têm ainda uma vida extremamente pujante em termos de utilização do espaço público. E é isso que precisa ser reconquistado para a cidade como um todo. Obrigado, professora. Bom, para finalizar, a gente tem mais uma pergunta para o professor João e mais uma para o Haroldo. Para o João, o que achou da reedição da Marcha da Família com Deus pela Liberdade? Era uma piada pronta, em certo sentido, né? Mas eu acho que a gente não deve tratar simplesmente como uma piada. Eu acho que ela reflete um conjunto de opiniões retrógradas, né, que reagem, por exemplo, eu acho que é semelhante àquelas pessoas que lamentam que os aeroportos viraram rodoviárias, né? Que tem nostalgia do tempo em que na Vares se servia com talheres desse tipo e tinha uísque em cerveja, entendeu? Ou seja, é bem pensar isso. A luta pela democratização é uma luta permanente. E reações a ela aparecem onde menos se espera. Quando nós temos um alvo muito preciso, até é fácil nos unificarmos. Eu lembro agora uma situação, ou seja, a partir de um poema pequeno, né, a partir de um comentário, uma notícia do jornal acerca de que os tchecos, quando invadidos pelos alemães, eles se aproximavam das tropas e cuspiam. Né? E aí uma poetisa fantástica, eu não vou dizer o poema inteiro, vou lembrar só o final. A ideia do poema que é longo, diz que tiraram tudo, tiraram o norte e o leste, tiraram essa cidade, aquela cidade, tiraram isso e aquilo, etc. Mas a conclusão é forte. Enquanto houver saliva, todo o país está em armas. Nesses momentos de grande unidade, é fácil se identificar o inimigo-alvo, a ditadura, o opressor, etc. Superado isso, nós superamos, outras bandeiras aparecem e nós temos que ter muita atenção. Por exemplo, as bandeiras que têm a ver com discriminação, que têm a ver com a patente desigualdade de condições quando você está numa instituição, como universidade ou outras, a patente privatização de espaços públicos, o comprometimento dos lugares de sociabilidade na cidade. Tudo isso mostra que a nossa luta se sofistica. E ao se sofisticar, nós temos que continuar combatendo a opressão quando ela se dá em outras vias. Né? E ela se tornou mais sutil. Ela às vezes é irônica, que ela quer tomar certas manifestações desagradáveis imediatas como motivo para que se mude de rota, para que se volte. Então, eu acho sim que devemos brigar fortemente contra essa nostalgia da ditadura que às vezes aparece, né, até nessas formas como uma piada.
Obrigado, senhor. Haroldo, uma última pergunta é minha, é que, com base nos depoimentos que nós escolhemos lá, eu sou assessor do deputado Marcelino Galo na Comissão da Verdade, tem uma informação que você afirma muito categoricamente nisso, a sua fala, de que a ditadura foi militar, e não civil militar, como hoje se diz bastante, mas o jornalista Sebastião Neri, deputado estadual, caçado duas vezes aqui na Assembleia Legislativa da Bahia, caçado, depois de ser inocentado e reintegrado, depois caçado em definitivo já por ato institucional. Ele fala que já em 62, entre 62 e 63, ele e outras figuras da política, do mundo civil, eram convidados a participar de reuniões preparatórias para o golpe. 62, 63. E que essas reuniões, inclusive, aconteciam no quartel da Força Aérea lá em Itapuã. Cita nominalmente aqueles que aqui na Bahia operavam a favor do golpe. Fala do Juracizinho, filho do Juraci, e do jornalista, escritor e figura do mundo intelectual muito respeitado aqui na Bahia, o meu colega Wilson Lins, integralista, editor de jornal, que assinava a coluna no Jornal à Tarde com o Rubem Braz, textos de uma virulência fantástica, de um estilo muito... Assim, tecnicamente, o que eu aprecio, inclusive, mas de uma virulência enorme. Mas ele fala, o Sebastião Neri fala com muita contundência do apoio civil e da participação de civis no golpe. Aqui na Bahia, você que já militava naquela época, acompanha essa tese, percebeu essa movimentação de civis? Olá. Se me permite, eu tinha umas coisinhas mais a falar sobre outras perguntas que ficaram meio assim pendentes, eu queria bem tentar. Entrar na conta assim, dos finalmente. É, mas eu vou aqui falar sobre implementos que você levanta. O fato de que houve civis que pressionaram pelo golpe, que apoiaram o golpe, que foram perseverantes na ideia de que deveria haver um golpe, porque o comunismo estava ali tomando tudo, etc. Quanto a isso, não há nenhuma dúvida. Quem deu o golpe foi outro. O golpe no Brasil foi dado por militares. Quem foi mais à rua foi o serviço. A tal da marcha no Bosco pela Liberdade, teve aqui na Bahia, teve lá em São Paulo, teve no Rio de Janeiro, não tinha um, visivelmente, não tinha um militar no meio. Eram centenas de milhares de civis. Mais do que o dobro disso foi agora em junho. E no entanto, não teve golpe. Então, o fato de ir à rua, e mexer, e gritar, e dizer que deve ter golpe, não tem golpe, a não ser que o golpista apareça e dê golpe. O golpista aparece depois, ele vai ser impressionado. E os civis fazem um pouco a cabeça do golpista. Aqui na Bahia fizeram sim, e você não citou o principal. O principal chama-se Assinini. Assinini foi para a televisão, eu vi. Ele ia para a televisão e dizia, eita, os comunistas estão tomando tudo, é preciso acabar com isso. Toda insinuação, todo discurso era de que é preciso virar a mesa. Mas ele não virava, não tinha força para virar. Quem era ele para virar? Quem virou a mesa aqui foi o Beijinalzinho, comandante do 4º Exército, que veio aqui prender o Amanto, que era o governador. Aí, e o Paulo Carlos apareceu e disse, ô, mas eu estou do seu lado, firme aí. Quanto a isso, não tenho dúvida. Mas não tinha força. Quem deu o golpe foi outro. É isso que eu quero dizer. Né? Eu acho que não é certo nós estarmos aqui agora dividindo com os milicos a ideia do golpe. Não. O golpista e eles deram o golpe. Em seguida, eles discutiram entre eles. Discutiram o seguinte, olha, esse será mais um dos golpes chamados moderadores do Brasil, porque eles consideraram esse grupo. No Brasil, teve três golpes que eles consideraram que intervenção militar, na qual foi em 1930, foi em 1945, foi em 1945, a derrubada do Getúlio, cara, e depois foi em 1954, que mataram o Getúlio, etc. Tudo isso foi com a participação deles. Mas eles deram essa intenção e em seguida eles saíram de cima e deixaram os civis entrarem. Discutiram depois de 64. O nosso golpe de 64 vai ser parecido com esses, a gente faz, ajeita a casa, é chamado golpe, nos dá a dor, faz assim, depois sai e deixa eles.
ilusão. Não, dessa vez é diferente. Dessa vez tira eles e não deixa eles voltarem. Foi o que aconteceu. Saíram e mas isso foi deliberado. Isso não foi uma circunstância que aconteceu por acaso. Tiraram discussão a respeito desse assunto. Chefiou o ponto de vista de que não era para retornar Corso Silva, que não era o principal da época, mas foi o principal da chamada linha dura nessa época. Então, está aí em Apunhão, mas aqui na Bahia houve sim, esse pessoal que ia para os quartéis, tinha até um nome, não sei, não estou recordando agora, tinha um nome, era uma espécie assim de barata de quartel. Olhava o quartel, lá está um não sei quem, lá está um não sei quem, tinha uma turminha dessa. Vivandeiras. Como? As vivandeiras. Vivandeiras. As vivandeiras do quartel, que só não saíam do quartéis, pressionando os militares para lutar, vou lutar por conta do fato dela. Agora, eu me permito, só para encerrar, sobre o negócio do aeroporto 2 de julho, ficou meio no ar aí. Não, pelo rapaz, eu acho que nós tivemos, nós todos estamos fracos nessa história. O aeroporto devia ser o aeroporto 2 de julho. Não tem nenhuma dúvida. Agora, nós tínhamos um problema. Como é que faz isso do ponto de vista prático? Do ponto de vista prático, isso é uma decisão do governo federal, da Câmara dos Deputados. É a Câmara que toma essa decisão. Mas agora a Câmara toma essa decisão se o governo estadual tivesse com sua bancada, fim para cima e dizer nós queremos mudar. Se disser nós queremos mudar e etc, muda. Muda sim, porque não muda lá no Pernambuco, não muda lá da Bahia, a bancada da Bahia, com o governo da Bahia, etc. E eu acho que nós que estamos aqui na Bahia lutando por governos progressistas, governo de esquerda, etc, etc, nós não devemos colocar isso como uma questão de campanha. Igual o negócio de ir para o colégio eleitoral, vem para o colégio eleitoral para acabar, sim. Diga isso em público, vai lá e para acabar o colégio eleitoral, aí então nós voltamos para isso aí. Vai mudar o nome do colégio? Eu acho que podemos mudar o nome do colégio, o nome do auditório, do aeroporto, até fazendo uma certa média com essa turma. Por exemplo, a cidade de Luiz Eduardo Magalhães, chamava-se Mimoso, Mimoso Oeste, por sinal, não tão bonito, né? Cidade do Mimoso do Oeste, que coisa bonita. Mas já botaram Luiz Eduardo Magalhães, o pessoal lá, e tudo lá, então a gente podia fazer uma seguinte coisa, tá bom, fica com a cidade, mas não dá o aeroporto. Entendeu? Bom, esse negócio da anistia, o que o Chavinho falou, eu estou de pleno acordo. Eu estava na cadeia no dia da anistia. Essa anistia que ele falou aí, o Chavinho jogou um papel importante nessa questão, ele foi presidente do Comitê Brasileiro da Anistia. No dito dia da anistia, eu estava na cadeia. Aí saiu a anistia, eu saí da cadeia, pouco depois, etc. Eu fiquei preso mais uns dias, né, porque não me soltaram logo. Mas, tudo bem. O certo é que a visão que nós tínhamos, e a visão que nós é de que a anistia era aos chamados crimes políticos. Os chamados crimes políticos, porque eu não cometi nenhum crime político. Eu lutei pelo Brasil, pela liberdade, pela democracia, etc. Isso não é crime, não. Se eu tiver que lutar, eu tenho de novo. Agora, nós fomos presos, né, por causa disso, aí a anistia era para os crimes políticos e botaram essa história de conexos. Conexos, do ponto de vista jurídico, é um tipo de expressão que não abriga tortura. Tortura não é crime político. Tortura é crime comum. A anistia foi para os crimes políticos e conexos políticos. Quem praticou um crime comum, bárbaro, tipo tortura, esse não tem anistia. E nós devemos insistir nessa tese. Nós somos evangélicos, estou de acordo com o que foi dito aí, a questão, a eleição, o pessoal eleito tem que tomar posse. Então, se é para tirar os evangélicos, não vote nele. Mas centenas de milhares estão votando, paciência. Eu só queria lembrar que ao lado dos evangélicos que fazem alguns discursos esquisitos, tem também algumas pessoas tipo Bolsonaro, que faz outros discursos, ele não é evangélico, e faz outro discurso lá, defendendo a ditadura, essa coisa toda e tal. A última coisa que eu queria dizer, assim, rapidamente, nós vimos aqui o professor Salles, o que parece vai ser o futuro reitor da UFBA, estou fazendo outra campanha, viu? Aí, resultado. Mas o Salles disse ainda há pouco aqui. Ele disse assim, o nosso educador-mor, Emílio Teixeira,
sobre o qual paira a dúvida sobre o que tinha morrido como formiga, foi uma referência assim sobre a dúvida que existe sobre o assassinato, a morte da Anísio Teixeira. Meus amigos, eu sou sobrinho da Anísio Teixeira, e quem me trouxe para a política, quem me botou na esquerda foi Anísio Teixeira. Independente disso, eu entrei sem saber quem era ele. Depois que eu comecei a estudar, passei a ser um defensor acérrimo dele. Ele é um bandeirado das ideias de educação pública, universal e gratuita no Brasil. Quando isso não era tão falado quanto existe hoje, era ele um bandeirado. Ele é fundador da Universidade do Distrito Federal do Rio, quando a capital era no Rio de Janeiro. Ele é fundador da Universidade de Brasília. Foi o São Fernandes que foi anunciado aí. Foi o São Fernandes que disse: Anísio Teixeira é o único filósofo da educação brasileira. Esse homem, perseguido de ponta a ponta, de repente ele é apanhado e desaparece. O professor João Augusto conversa, e a família conversou com o governador, na época, Luiz Lana. Luiz Lana telefonou para a família e disse: olha, fique tranquilo, porque ele está preso na aeronáutica, mas não é nada de grave, não, é só para a averiguação. No dia seguinte aparece o corpo dele no elevador. Nós pegamos todo esse pedaço. Tinha a imprensa, foi lá toda para cortar, para cobrir o negócio que aconteceu. É claro que a imprensa toda. Mas tem um determinado jornal na época, que era um jornal avançado, chamado Última Hora, que botou uma página inteira, detalhada, até que conferiu, fotografaram, etc. E conferiu, e foi entrevistar o delegado. E o delegado disse: olha, uma coisa nós podemos afastar de imediato, não foi febre no elevador. Isso está escrito pelo delegado de Copacabana. Bom, 43 anos depois, chega aqui o professor Salles, futuro reitor da Universidade Federal da Bahia, e vem dizer o seguinte: nós temos dúvidas sobre isso. É isso mesmo, professor, nós temos dúvidas. Mas nessa história, jovem, de comissão da memória e da verdade, nós não podemos aceitar que depois de 43 anos, pare no ar essa dúvida sobre se o principal, o educador-mor, o baiano, que teve uma contribuição extraordinária para a educação brasileira, se ele foi assassinado ou se não foi. Apresentamos um memorial para a comissão lá de Brasília, e para a comissão de memória lá, a Anísio Teixeira da UNB, e no final dissemos o seguinte: nós sabemos que depois de 43 anos é muito difícil chegar a uma conclusão mais cabal a respeito disso. A ampla maioria dos eventuais testemunhos, essa maioria já morreu. Tudo bem, mas existem alguns. Aí eu disse: agora, mais dramático, mais complicado ainda, é depois de 43 anos nós ficarmos com essa dúvida: mataram ou não mataram Anísio Teixeira? E eu acho que nesse processo final, para a comissão de memória e verdade, está terminando suas coisas, na minha opinião, se ela terminar deixando em aberto esta questão, eu acho que ela não cumpriu inteiramente o seu cumprimento. Obrigado, Haroldo. Queria relembrar para vocês, na próxima segunda-feira, a partir das 9 da manhã, próxima segunda-feira, dia 31, não foi por acaso, a devolução simbólica dos mandatos dos 13 deputados estaduais cassados pela ditadura militar no plenário, no auditório da Assembleia Legislativa. No dia 3, na sede da ABI, um seminário sobre a participação da imprensa baiana no golpe. A gente encerra aqui agradecendo o professor João Carlos. Eu queria somente, né, porque eu quero retomar com muita firmeza isso, a posição de Haroldo, concordo plenamente, né? Na verdade, esse trecho exatamente vou reler, que é importante, porque ele, na verdade, foi parte do relato atual da Comissão de Verdade. Né? No relato atual da Comissão de Verdade, que me foi passado por nosso amigo Olival, só para entender, Olival Freire, membro da comissão, me passou exatamente a frase do estado de como isso está constando na Comissão de Verdade.
as circunstâncias da morte exigem esclarecimentos. Foi o texto que eu disse, exigem esclarecimentos. Porque fortes, no sentido sim, as suspeitas de que sua morte, não há dúvida, não é fraca a dúvida, é forte sim a suspeita de que sua morte ocorreu na sequência da presença política. É isso que eu acho que estamos avançando. E apenas não dei um passo a mais no sentido da comissão, do que a Comissão da Verdade apresenta hoje, e eu acho que ela caminha sim para tornar patente. Nesse sentido, uma pessoa valorosa para demonstrar isso é nosso amigo João Augusto Rocha. Né? Só para registrar, porque eu acho, nesse sentido, eu acho que temos com isso é um momento de recuperar a identidade, inclusive completa, o significado da presença de Augusto Teixeira para a nossa universidade e para o nosso país. Obrigado, professor João Carlos. Eu agradeço à Fundação Pedro Calmon a oportunidade de mediar, ter a honra de mediar esse debate. Agradeço a todos vocês que ficaram aqui até o final, as pessoas que nos acompanharam pelo site da Fundação PC Abrão, da Fundação Pedro Calmon, do URDEB, da nossa TV educativa da Bahia. Agradecer ao professor Aviliano, ao professor Ana Fernandes, ao professor João Carlos, Haroldo, Gabriele, que já partiu. Passo a bola para o nosso mestre de cerimônia, que tem mais na programação do fórum. Boa noite, um abraço, até o próximo debate. Lembrando a vocês.